que você vê por aí, passa por aqui. São os vereadores de Uberlândia que aprovam os projetos que viram obras e benefícios para a população. O Parque do Sabiá vai ganhar uma nova portaria, receber melhorias e manutenção. Vereadores estiveram em Brasília, no Ministério do Turismo, para garantir e confirmar recursos de R$500 mil, destinados por emenda de bancada. O trabalho da Câmara está em todo lugar. Câmara Municipal de Uberlândia, a sua voz. Educação para a cidadania. Pelo YouTube, imprensa aqui presente. Com a graça de Deus, em nome do povo de Uberlândia, declaro aberta a 10ª reunião do 11º período da 4ª sessão ordinária a ser realizada hoje, 14 de dezembro de 2020, segunda-feira. Leitura bíblica. São os olhos a lâmpada do corpo. Se os teus olhos forem bons, todo o teu corpo será luminoso. Mateus capítulo 6, versículo 22. Convidar todos para cantarmos o hino nacional em posição de respeito. Essa grandeza, terra adorada, entre outras.
silêncio esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo. Fulguras do Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, Deus de sonhos lindos, campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Com pátria mãe, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo, o lábaro que ostentas estrelado, dedica o verde louro desta flâmula, mas no futuro e glória no passado. Mas serves da justiça, clava forte, verás que o filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Primeira parte, peço aos senhores vereadores que façam a leitura da ata que foi enviada por e-mail. Segunda parte, declaro aberta a ordem do dia. A ata está colocada para manifestação. As duas atas estão colocadas para manifestação dos senhores vereadores. Não havendo quem queira se manifestar, as atas estão aprovadas. Terceira parte, grande expediente. Com a palavra, vereador professor Edilson Graciola. Senhor presidente, vereadores, vereadoras, população que nos assiste neste momento, esta é uma sessão que, de certa forma, aqueles que fizerem uso da palavra tendem a fazer um pronunciamento de despedida, de agradecimento, e não será diferente comigo. Em primeiro lugar, quero agradecer aqui a minha assessoria, agradecer também a todos os servidores de carreira da Câmara, aqueles comissionados, agradecer também aos trabalhadores e trabalhadoras terceirizadas da segurança, da limpeza, de outros serviços, dizer que procuramos, durante esse tempo, combater vários bons combates e sempre tivemos ao lado esse conjunto de trabalhadores e trabalhadoras que desenvolveram um trabalho socialmente combinado. Na semana passada, eu iniciei esta avaliação do mandato, fazendo referência às duas dimensões conjunturais e a outras duas estruturais, sobre e dentro das quais transcorreram os nossos mandatos, principalmente nós que assumimos em fevereiro deste ano. Eu me referia à pandemia, com todos os desdobramentos dela, a uma política heteronomamente imposta à Câmara pelo Ministério Público, que cerceou, inclusive, as condições adequadas de financiamento da atividade parlamentar, e estruturalmente fiz referência ao pouco apreço que os poderes municipais instituídos têm pela participação social no debate público, na definição dos rumos da Câmara, do Poder Executivo, e também há um padrão já de muitas décadas de um certo atrelamento de pouca autonomia do Poder Legislativo em relação ao Executivo. Hoje eu quero dizer o seguinte: o mandato de qualquer parlamentar, mesmo no âmbito municipal, é um mandato que tem três dimensões, é uma função política que tem três dimensões. Aquela mais imediatamente percebida é a dimensão das ações institucionais, né? No âmbito do próprio Poder Legislativo, legislar, fiscalizar, na relação com outros poderes instituídos. Mas além da atuação institucional, nós temos a representação política. E a representação política vai muito além dos corredores da atuação institucional.
A representação política se refere a pautas, a bandeiras, a temas, a programas, a ideologias. E tudo isso vem sendo, na nossa época, no tempo, no espírito do tempo, como diria Hegel, muito criminalizado. Parece que representar politicamente, com base em programas, em concepções partidárias, em ideologias, é algo estranho à própria vida democrática. E, por fim, um mandato ele deve expressar, e mesmo que não se saiba disso, ele sempre expressa uma concepção mais ampla. No nosso caso, expressa o projeto, o programa partidário. E o programa do PCdoB é um programa que tem quatro pilares. Nós lutamos pela soberania nacional, pelo desenvolvimento nacional, pela democracia levada até o seu extremo e por direitos sociais. E não é por acaso que os dois primeiros eixos, os dois primeiros pilares, o desenvolvimento e a soberania nacionais, são os primeiros, porque sem eles, os outros dois estão comprometidos. Nós vemos hoje a notícia de que a China, sob um planejamento estatal e uma efetiva valorização da ciência, aboliu, superou a condição de pobreza para 700 milhões de homens e mulheres. A isso queremos caminhar. Uma sociedade desenvolvida sob todos os aspectos, tanto quanto possível, de forma sustentável, focada na soberania, focada na capacidade de autodeterminação dos povos, sem que haja intervenções militares, políticas e golpes. Nesse sentido, senhor presidente, entendo que cumprimos um papel, desempenhamos um mandato com muito conteúdo, com muitas propostas, embora na condição de oposição, embora sem a interlocução que entendamos adequada para um patamar de valorização da cultura da democracia ao qual ainda não chegamos. Deixo aqui o meu agradecimento pela convivência o meu compromisso pela continuidade com o debate público, com a militância política, com a militância partidária, e que outros desafios venham à frente. Muito obrigado, devolvo a palavra, senhor presidente. Queria colocar o nome do Figueira. Muito obrigado, vereador professor Edilson Gracioli. Com a palavra, vereador Wilson Pinheiro. Vereador Ronaldo, vereadores, população que nos assiste. Hoje é a última sessão e eu queria aqui fazer um agradecimento especial a toda a população de Uberlândia, os servidores desta casa, os colegas vereadores. Foi um prazer muito grande atuar com vocês aqui, pessoas especiais, meu amigo vereador Tunico, vereadores Carrijo, Ronaldo, Sérgio, Edinaldo, os vereadores que estão aqui, Marcelo Cunha e Amado, né, que estão aqui presencialmente, e para todos vocês, pedi perdão se algumas vezes eu excedi aqui na tribuna, mas o debate acalorado às vezes faz parte. Quantas vezes nós assistimos aqui debates, né, eu fui oposição, eu já fui governo. Vereador, chegou aqui o vereador Guilherme, econômico também, bem-vindo, estou fazendo a despedida aqui. Vereador Delfino, às vezes se inflamava aqui na tribuna, vereador Silésio, vereador Gilmarzinho Prado, a briga aqui não é pessoal, e depois a gente conversava, né, às vezes se excedia um pouco e pedia desculpa e perdão aqui na tribuna, mas a tribuna às vezes acontece isso. Então faz parte, sempre com respeito, nós somos vereadores da população de Uberlândia, independente do bairro, independente se a pessoa é rica, se a pessoa é pobre, se é homem, se é mulher, se tem outra opção sexual, se a pessoa é católico, é evangélico, é ateu, nós somos vereadores parlamentares da cidade de Uberlândia. Então, eu queria deixar aqui o agradecimento a todos vocês, população que muitas vezes mandava sugestões pelo Zap,
né, pelo e-mail, para a gente fazer requerimentos, projetos. Eu queria destacar de maneira bastante rápida alguns momentos importantes na minha vida como parlamentar em Uberlândia. Primeiro que eu queria destacar, esse aqui vai ficar para a história, foi no meu primeiro mandato, eu fiz o projeto de lei que acabou com voto secreto nessa Câmara. Na época era o presidente Tenente Lúcio, o Norberto Nunes, meu querido amigo, era o secretário. Então, todas as votações na Câmara hoje são abertas, tanto para a eleição da Câmara, quanto para a cassação de prefeito, de vereador. Então, isso é importante, é a transparência. O voto do eleitor é que tem que ser secreto. O voto do político, ele tem que prestar conta para a população, não só para os seus eleitores. Então, esse projeto, toda a votação, até sugeri o presidente Ronaldo e o próximo presidente que foi eleito, é que após a votação de cada projeto, se for nominal, filmar ali o painel, porque aí a população sabe se votou sim, votou não, se absteve, se estava ausente. Não precisa do vereador divulgar o meu voto. Eu sou autor da lei, se eu voto sim, eu falo, votei sim, se eu voto não, eu voto não. Abstenção, poucas vezes eu me ausentei, eu abstive, e poucas vezes eu me ausentei da sessão da Câmara. Eu teve, salvo engano, nesses 16 anos, eu faltei duas sessões, vereador Guilherme. Um, eu tive um problema pessoal, a outra, eu cheguei a vir aqui na Câmara, passei mal, não registrei a presença e fui para o hospital, me deram um socorro. Mas, 16 anos, eu faltei duas. Diárias da Câmara, que eu me lembro, eu recebi duas diárias e meia nesses 16 anos. Uma vez, eu fui para Brasília, a serviço da Câmara, o vereador Felipe até estava comigo, acho que o vereador Norberto e o vereador Doca. Uma vez eu fui para Belo Horizonte resolver algumas questões de Uberlândia, e uma vez eu, o Misak lembra disso, e eu acho que o vereador Baiano, nós fomos na Câmara de Ribeirão Preto discutir um projeto. Nós recebemos meia diária com motorista da Câmara, mas as outras vezes que eu viajei, inúmeras vezes, eu sempre viajei no meu veículo, que eu achava mais confortável, e porque a gente podia fazer o que quisesse, se estivesse no veículo da gente, se estivesse no oficial, tinha que ser aquele caminho certinho, né? Então, isso eu tenho um prazer muito grande. Outra questão que eu tenho orgulho, o requerimento de desapropriação do Hospital Santa Catarina foi aprovado por essa Câmara, por unanimidade também, de minha autoria. Esse momento aqui é muito importante, ó, assinei, olha aqui no canto aqui, ó, assinei o projeto, o financiamento do Uberlândia Integrada 2, que fizeram todas essas obras que estão sendo feitas agora nesse governo Odel. Hospital Municipal, nós vereadores daquela época e agora acompanhamos todas as fases de construção do hospital. Em relação à atuação aqui na Câmara, eu tive algumas leis, vou destacar aquela lei do Cerol, né, de pipa, que é proibida a venda, comercialização e da linha chinesa. Participei de três, da Comissão Legislação e Justiça durante esses 16 anos. Ou eu fui presidente, ou eu fui membro, ou eu fui relator. Por ser advogado com 28 anos de experiência, então todos os projetos passavam pelas minhas mãos. Esse ano, eu só faltei nas sessões duas semanas, porque eu estava com Covid no mês de junho. Então, todas as outras eu venho presencialmente aqui, sou grupo de risco, tenho 61 anos, mas venho presencialmente, leio os projetos, assino os pareceres, sim, não, né? Então, isso aí faz parte da gente. E, para finalizar, participei de três CPIs. A CPI do IPREMO, que eu tenho muito orgulho, que foi denúncia de pessoas que trouxeram para a gente, nós resolvemos estar a CPI e constatamos o desvio de 360 milhões no IPREMO, no Instituto de Servidores. Eram fundos podres e era uma quadrilha que atuava a nível nacional, né? Tivemos aqui o depoimento do ex-prefeito Mar Machado, secretário, participei agora da CPI do Transporte Público, secretário veio aqui depor também. A Câmara nunca tinha tido CPIs. Então, as três CPIs que eu participei foram CPIs de alto nível. A do IPREMO, por exemplo, nós conseguimos, através do apoio do trabalho competente da Polícia Federal, nós tivemos lá do Dr. Lanjo, conseguiu prender até um banqueiro que roubou muito dinheiro dos fundos de Previdência do Brasil, no exterior, foi preso no exterior, porque pegava o dinheiro do IPREMO, passava para frente. Até hoje, eu acho que nós arrecadamos cerca de 90 milhões desses 360 milhões. O IPREMO perdeu muito dinheiro com essas aplicações fraudulentas do IPREMO. E a última CPI, que é essa mesa aqui, ó,
que é a CPI do transporte das vans, que eu tive a participação, o vereador Davi foi o primeiro a citar esse caso aqui, né? Depois a vereadora Michelle encabeçou a assinatura, participava o vereador Adriano Zago, o vereador Ismael Costa, o vereador Galalassi e eu. Na primeira sessão fui eleito presidente, e ontem eu estava vendo uns vídeos do passado. Na época, ninguém queria ser membro dessa CPI. Foi uma dificuldade para a gente indicar. Depois, quando o vereador Adriano Zago renunciou, também ninguém queria substituir o vereador Adriano Zago, porque os bandidos vinham aqui, ficavam aqui em cima, e muitas vezes ameaçando na cara que nós vamos te acertar, nós vamos te pegar. Diversas vezes eu saí daqui corrido, que a Adriana Vigilante viu eles fazendo ameaças aqui, né? Jogaram o carro em cima de assessor meu, me cercaram indo para Patrocínio, três bandidos, né? Mandaram o recado, eu tive que mudar minha vida inteirinha. Então, eu tenho muito orgulho de ter participado dessa CPI do transporte escolar. E, na época, nós estivemos promotores, eles entraram com a ação, em menos de 24 horas, o contrato foi cancelado. Eu assisti 13 horas de depoimento no GAECO sobre a CPI das vans. Se vocês verem, o promotor Daniel Marota chamando a atenção do prefeito Gilmar Machado, chamando a atenção do secretário de Finanças, Carlos Diniz, falando nos seguintes termos: como é que o senhor autorizou o pagamento? O senhor foi intimado para a CPI para não pagar esse pagamento desse pessoal de Goiás, da MTGO? Como é que o senhor pagou? Tinha relatório lá que não tinha nome do motorista, tinha relatório lá que não tinha assinatura do motorista, tinha van lá que tinha rodado 280 quilômetros em uma hora. Como é que uma van, vereador Tunico, em estrada de chão, passando em mata-burro, abrindo porteira, muitas vezes abrindo cochete, anda 200 quilômetros, 280 quilômetros em uma hora? Palavras do doutor Marota, no interrogatório do ex-prefeito Gilmar Machado e do Carlos Diniz. Eu assisti 13 horas de depoimento, tranquilo, né? Infelizmente, eu fui vítima de injustiça, e estou encerrando, falar só desse último caso, né? Eu levei esses documentos para o doutor Borsari e levei cópia para o GAECO para investigar os crimes praticados naquela época, porque a licitação na prefeitura tinha erros grosseiros. Eu me lembro aqui na entrada, quando chegou uma secretária de uma cidadezinha lá de Goiás, que eu esqueci o nome, os nomes difíceis, não sei se é Arenópolis, uns nomes difíceis. A hora que eu falei, me dá a identidade da senhora. Eu comparei a identidade com a assinatura, para a assinatura da senhora nunca. Depois nós tentamos fazer perícia. Eu cheguei a falar na tribuna, ontem eu vi o vídeo, que a gente ia procurar a Polícia Federal, a Polícia Civil tentar, mas teve um escritório contratado que fez a perícia, constatou a fraude nas assinaturas, não nas assinaturas, mas no conteúdo. Tinha prefeitura lá de Goiás que tinha 4 Kombis prestando serviço. Eles fizeram a declaração de 16 vans, né? Então, tudo isso foi provado e depois foi confirmado no laudo da Polícia Federal. Infelizmente, depois teve a minha cassação aqui na Câmara. Olha aqui que absurdo, né? Teve 13 votos e um voto do vereador Sargento Adinaldo, que na época era meu suplente e não poderia votar. Eu falo isso com bastante tranquilidade. O parecer da doutora Alice, que era secretária aqui, de 6 de dezembro de 2019, olha aquilo que ela fala aqui na última palha, na última página. É o parecer. O atual entendimento, de acordo com o atual entendimento do STF, a abertura do processo nessa casa para apuração do caso trazido pela denúncia depende da admissão do plenário mediante o voto da maioria dos presentes. Se vocês olharem aqui, tinha 26 presentes. 26. Né? Se tinha 26, a metade mais um dos 26 são 14 votos. Então, um erro, um vacilo, né? Que eu acho que não foi mal intencionado, aquele negócio, né? Metade mais um, a 13 pode. Primeiro que o suplente não poderia, mas mesmo contando o suplente, precisava de 14 votos. Eu passei a ter um processo de cassação. Imagina o desgaste físico, moral,
de saúde, né? Eu estava com problema de saúde sério, vou fazer outra cirurgia, se Deus quiser, essa semana, mas isso não importa. Por causa de erro grosseiro, tanto é que eu ganhei todas as ações na justiça. Aí fica o cara fazendo gracinha na justiça. Tem um que postou foto minha, o filho dele tem 70, 69 anos de condenação por latrocínio. Ele matou uma mãe na frente da criança para roubar uma pizzaria. Ele assaltou o clube do cowboy. 69 anos de condenação e fazendo gracinha comigo, como se eu fosse a pessoa desonesta. Eu estou tranquilo, tranquilo, quero agradecer vocês, vereadores que estão aqui, né? Não sei nem quem mais votou a favor, contra, tenho perdão de todos vocês, tá certo? Apenas duas pessoas eu encontrarei na justiça com maior prazer, tá certo? Será a vereadora Michele Bretas, que o marido dela, no dia 16 de madrugada, 1h40, foi lá em casa fazer gracinha com o amiguinho dele, tudo filmado, tentou abrir o portão, xingando, ameaçando, né? Meu filho ficou amedrontado, sorte dele que eu não acordei, que eu tenho um Rottweiler lá, ia rasgar ele, né? E depois disso ele não me procurou, sabe onde que eu moro, então o senhor que é Wander, esposa da vereadora Michele, o amigo do senhor, se quiser me encontrar, a hora que o senhor quiser, fala o local, pode ser na minha casa, não sei onde o senhor mora, nunca fui na casa do senhor, pode encontrar, que nós vamos encontrar cara a cara, eu e vocês dois, tenho o maior prazer em contar, discutir, tá certo? Não tem medo, não tem medo, mas nós vamos encontrar na justiça, a ação será protocolada hoje, tá certo? Encontrarei também na justiça com o ex-vereador e deputado Felipe Etier. Com o maior prazer, sua ação será protocolada hoje. E o vereador Adriano Zago também, eu terei o maior prazer de encontrá-lo na justiça, vereador Adriano Zago, né? Inclusive, em frente lá, nós vamos debater lá no dia com os promotores do GAECO e depois, no final, o senhor vai ver o resultado da ação e a ação que o senhor vai responder. O senhor morreu pela língua, numa fala de 52 minutos, tá? Mas pode ficar tranquilo, eu sou advogado, né? Olha aqui. Então, eu estou saindo daqui no dia 31, eu tenho carteira de trabalho, com muito orgulho, eu sou advogado atuante há 28 anos, e eu sou engenheiro agrônomo e já trabalhei com pesquisas de melhoramento genético, melhoramento corpo. Então, eu tenho profissão, fico tranquilo, vou voltar a exercer minha profissão, sendo a profissão com dignidade. Então, eu queria agradecer, um abraço a todos, pedir desculpa, perdão a todos vocês. Fico muito feliz. De vez em quando eu virei aqui visitar vocês, que vocês possam atuar com sabedoria, colocando a cidade em primeiro lugar, que vocês possam ajudar. O vereador Tiago está aqui, ó. Quantas vezes tem o debate acalorado? Faz parte, às vezes fica com raiva, né, Tiago? Mas depois a gente toma um café junto lá, tá? Então, me desculpe. Peço perdão a vocês, obrigado a todos vocês, agradecer a minha família que foi parceiro o tempo inteiro, apesar do sofrimento, e a todos vocês, minha casa está aberta, não precisa de me caçar, se quiser me encontrar, estou ali no Santa Mônica com muito orgulho, recebi vocês lá no sábado, alguns vereadores, meu escritório na Resenha de 82, e levanto cedo, fica calado aí. E a gente fazia almoço lá com todos os vereadores, vereador Delfino, vereador Silésio, sendo governo, sendo oposição, fazer muito grande. Muito obrigado, me desculpe se eu passei do tempo, tá? Um abraço a todos com Deus. Muito obrigado, vereador Wilson Pinheiro. Com a palavra, vereador Paulo César PC. Senhor presidente, colegas vereadores, população nos assiste. Eu gostaria de usar dessa oportunidade novamente, porque meu mandato ele foi usado sempre em defesa do direito da população. E ontem estive lá no futuro Parque do Jatobá, é no fundo do bairro Laranjeiras, ali ajudei a fazer a limpeza de lixo, plantamos mudas nativas, então estaremos apresentando hoje um requerimento, né, à Secretaria de Meio Ambiente para que faça a limpeza daquele local, para que se faça intervenções. Dias desses mesmo conversei com o promotor do meio ambiente, que é o Dr. Breno Linhares Lintz, né, cujo pai, Dr. Sebastião Lintz, faleceu esses dias, infelizmente, e que se faça essa intervenção, a Prefeitura de Uberlândia, juntamente com o Ministério Público, né, da área ambiental,
possa fazer ali alguma intervenção e a população possa ter a segurança que aquela área, né, uma área importante de vegetação de cerrado, ela possa ser usada para ações educativas, ali fica perto da escola Caíque Laranjeiras. Então, é mais um pedido que nós estamos apresentando em nome da população de Uberlândia. Futuro Parque do Jatobá, no fundo do bairro Laranjeiras, que seja aquela área preservada e utilizada para fins ambientais, para fins educacionais junto à população. Por último, senhor presidente, como eu já usei da palavra, né, da prerrogativa na última sessão, em agradecimentos, eu gostaria apenas de complementar. Naquela ocasião, esqueci de agradecer uma pessoa muito especial que sempre esteve acompanhando, me motivando ao lado da vida, que é a minha esposa. Né? Minha esposa é uma pessoa simples, trabalhadora, advogada, doutora Adriana Lopes, né? 100% sangue nordestino, e é uma pessoa do bem que sempre me motivou, tá? Me motivou a fazer o melhor, seja na educação, na advocacia e também na política. E durante o nosso mandato, nosso primeiro mandato como vereador, nosso único mandato até o presente momento, ela foi uma companheira muito aguerrida. Tanto ela quanto eu, nós abrimos mão de exercer a advocacia para dedicar 100% ao mandato. Deus sabe de todas as coisas, exerci o mandato de forma imparcial, de forma independente. O nosso mandato ele foi exercido de forma 100% voltado para a população. Não fui preposto de nenhum agente político e nem fui preposto de grupos econômicos. Não recebi durante o mandato nenhuma propina, não desviei recurso, não apropriei de recurso, fiz bons amigos, vereadores decentes, né? Fui sempre um parceiro leal. Gostaria de citar o nome de todos aqui, mas certamente eu correria o risco de deixar um ou outro de fora. Mas contem sempre comigo, independente da função que eu esteja exercendo. Volto agora para a profissão de professor, faço o trabalho com orgulho, sempre trabalhei na perspectiva de transformar a vida de alunos, principalmente aqueles alunos que têm uma vida mais sofrida, né, submetidos à violência, problemas familiares. Então, continuarei o meu trabalho sem cargo, sempre dedicando à educação, dedicando à proteção dos animais, dedicando também à advocacia. Muito obrigado a cada um de vocês, vereadores, pelo apoio na votação dos nossos projetos. Aprovamos importantes leis aqui, né? Uma delas vai entrar em vigor agora, que é a proibição da soltura de fogos com barulho, lei do aleitamento materno, várias ações importantes nós conseguimos aprovar aqui nessa Câmara, tá certo? Muito obrigado a todos, obrigado principalmente à população de Uberlândia, né? Nós viemos de uma campanha limpa, sem compra de votos, sem bandeira, sem carro de som, sem promessa, né? Sem falácia, sem exército de cabos eleitorais, são apenas voluntários. Então, é esse o trabalho que nós nos comprometemos a fazer e continuaremos a fazer no dia a dia, sempre para o bem, com amor, com dedicação. Muito obrigado a cada um dos senhores vereadores, obrigado à população de Uberlândia e obrigado principalmente ao Criador, né? Deus soberano, que me deu a oportunidade de aprender um pouco mais com vocês e dar minha colaboração nesse curto espaço de tempo. Muito obrigado, bom dia a todos. Muito obrigado, vereador Paulo César PC. Com a palavra, o vereador Misak Lacerda. Presidente Ronaldo Tanus, presidente. Pois não, Misak. Poderia passar para o próximo e eu, daqui a pouquinho eu faço uso da tribuna, presidente. Sem problema, vereador. Vou passar para o próximo. A hora que o senhor estiver pronto, aí o senhor me avisa que eu já retorno a palavra para o senhor. Tá bom. Com a palavra, vereador Guilherme do Econômico. Thank you.
som. Tá ouvindo aí? Tá? Bom dia a todos, a todos os vereadores, vereadoras. O negócio é ruim parar minha orelha aqui, quem imagina. Né? Hoje é a nossa sessão, uma sessão de agradecimento, uma sessão importante para todos nós, né? E deu certo aí? Ah, tá. E eu queria fazer uso da tribuna aqui para fazer os meus agradecimentos a todos, né? Um mandato pequeno, mas trabalhamos bastante. Oi? Deu? Tá saindo? Não? Marcelo, que não tá saindo? Tá. Primeiro, gente, eu quero fazer o agradecimento a Deus pelo período que nós ficamos, e nós sabemos que tudo tem um propósito. Nosso trabalho, por menor que seja, ele precisa ser agradecido a cada dia aqui, a cada ministração, a cada audiência. Eu queria agradecer a Deus pela oportunidade de nós estarmos aqui. Para mim foi muito importante. Queria agradecer a minha família, na pessoa da minha esposa, dos meus filhos, que nos dão muita força, nos dão muita sustentabilidade, nos apoia, nos fortalece. E eu queria, de coração, agradecer aos nossos filhos e à minha esposa pelo carinho e dedicação que me fizeram a cada dia. Agradecer aos meus pais, meu pai Silas Miranda, minha mãe, Dona Cleide, uma mulher guerreira, vitoriosa, uma mulher que luta pela vida. Ela tem muita enfermidade, muita mesmo, hoje está cadeirante, mas no dia da votação, a minha mãe me deu um exemplo muito forte, que ela ia ser internada na sexta-feira, e tinha que ser internada na sexta-feira, porque ela tinha que trocar um catéter, Marcelo, e o catéter tinha dado uma bactéria, e ela sustentou essa tremedeira no corpo para votar em mim no domingo. Então, assim, uma mulher guerreira, uma mulher que ama os filhos, e o que dá a vida para ela é os filhos. Ela tem um amor por nós muito forte, e eu queria agradecer aqui a vida da minha mãe pela cada ato que ela tem feito por nós. Obrigado, viu, mãe? Queria agradecer a todos os meus assessores, ao meu gabinete, cada um, o trabalho que nós fizemos juntos, os projetos. Então eu queria agradecer aqui desde o Neto, Marília, a todos os nossos assessores que também fazem a nossa história e andam. Uberlândia hoje, gente, eu andei durante esse período, andei 15 mil quilômetros visitando pessoas, o meu social andou mais 10 mil quilômetros e nós andamos então 25 mil quilômetros fazendo visitas, andando, ouvindo as pessoas, ouvindo os cidadãos, ouvindo as demandas, levando solução, buscando ajudar, colocando os assessores a ajudar, em cada que seja a demanda, a gente procurou a ser útil para essa população. Muito bom, queria agradecer os meus assessores de um todo. Né? Eu queria agradecer também aos nossos pares aqui, os vereadores, o presidente Ronaldo. Obrigado pelo seu trabalho, pela sua dinâmica, viu? Pelo seu desempenho. Deus te abençoe, te dê muita sabedoria na condução, no quem for, se você for o próximo, né? Ou quem for o próximo, dê sabedoria nesse cargo aí. Mas no tempo que nós estivemos juntos, muito obrigado pelo seu apoio, desempenho, viu? Parabéns pelo seu trabalho. Crescemos muito. Eu creio que eu e você e todos nós crescemos muito. Gente, muito obrigado a cada vereador, então, que a gente conviveu e aprendemos a amar, aprendemos a gostar um do outro, aprendemos a considerar a vida de cada um, a conviver um com o outro. Isso foi muito bom, isso marca a nossa história e marca o nosso trajeto no dia a dia. Então, muito obrigado
a cada um dos vereadores. E que Deus abençoe os novos aí que vão estar entrando e que dê sabedoria para vocês. É, mais um agradecimento aqui. Eu queria agradecer aqui, gente, queria agradecer aos secretários que nós convivemos com todos, eu não queria relatar nome, mas o quão legal foi assim, a gente poder ir na Câmara, né, e poder contar com cada um. Eu via que a gente era atendido, que a gente era bem atendido, e fomos muito bem atendidos por cada um deles. Obrigado, então, aos secretários, cada um de vocês. Tenho nossa consideração e meu agradecimento. Queria agradecer aqui o Adelmin, ao Gentil, a Lúcia, pelo suporte que vocês nos dão, viu? Muito bom, tenho aprendido e aprendo muito de vocês a cada dia. Vocês são exemplo para nós, a gente sempre busca e conselhos e a gente tem aprendido muito com vocês. Muito obrigado pela sua parceria, muito obrigado pelas suas palavras que você às vezes passa para a gente, muito importante para nós um crescimento poder ter vocês como nosso suporte. Queria agradecer também a Secretaria de Governo, na pessoa da Ana Paula, o desenrolar de todas as secretarias, a mulher guerreira, a mulher que trabalha dioturnamente, empenhada nos processos. Eu não sabia que todos os requerimentos que nós passamos, às vezes ela fica sabendo, ela sabe, ela assina junto. Então, assim, a mulher que sabe tudo que passa na Câmara, e parabéns pelo seu trabalho e parabéns muito pela sua dedicação, pelo seu amor e dedicação pela nossa cidade de Uberlândia. Por fim, eu queria agradecer o nosso executivo, na pessoa do nosso prefeito Adelmo, um homem guerreiro, valente, um homem que não se dobra por problemas ou situações, mas luta e conta conosco sempre. Eu penso que nós fomos parceiros dessa guerra aqui, aprovando os projetos para que o executivo pudesse continuar seus trabalhos agora no começo do ano. Tivemos, depois das eleições agora, muitos projetos importantes que nós votamos agora. Eu senti honrado e senti muito honrado também na nossa criação do nosso Código de Ética, a nossa casa, como diz o Tulipo, 128 anos, né, Tulipo? E não tinha ainda o nosso Código de Ética, e essa geração de 2020 marca a nossa história fazendo o nosso Código de Ética. Acredito que no ano que vem já tem que ter muito cuidado aí nas palavras para a condução, para a gente estar obedecendo o Código de Ética e um legado que nossa legislatura deixou. Eu sinto muito orgulhoso de poder fazer parte desse grupo de vereadores pós situação de afastamento de todos aqueles outros, mas esse grupo final que encerrou essa gestão, todos, viu? Todos de parabéns, Marcelo, todos de parabéns pela nossa dedicação e na votação do Código de Ética. Voltando na prefeitura do Adelmo, é um homem que tem cuidado e dessa cidade de maneira dioturnamente também guerreira, e fazendo, você vê, o Uberlândia Integrada 2 foi um exemplo, né, gente? Que maravilha que a nossa cidade desenrolou no trânsito. E aí vem agora a Uberlândia Integrada 3, que também vai continuar nas obras, dando prosseguimento nos entraves que nossa cidade tem. E é um desafio, porque a população, nós somos hoje a segunda maior cidade do estado de Minas, e também o fluxo de veículos, também a segunda maior fluxo do nosso estado. Então, temos muitos pontos caóticos, e ele tem visto a audição para poder tentar tirar o rush desses lugares, né? E a Uberlândia Integrada 2, como a Uberlândia Integrada 3, vem fazer com que o trânsito não engarrafe tanto como hoje. A gente vai em Belo Horizonte e a gente fica agarrado lá de uma forma muito, muito diferenciada de Uberlândia.
Uberlândia é muito bom porque tem tangente demais, né? Qualquer engarrafamento, saída pela direita ou saída pela esquerda, a gente não fica agarrado. Principalmente nós conhecemos a cidade, a gente tem saídas demais, né? Então, muito bacana o que nós fizemos aí, o que o prefeito fez nessa Uberlândia Integrada 2. Pessoal, por fim, eu queria então dedicar a essa nosso final de pleito a todos nós, agradecer a todos nós, viu? Parabéns a todos nós. É, nós não sabemos, mas nós queremos continuar. Hoje nós estamos iniciando uma carreira pública e estamos à disposição. A gente sabe que nossa história não para aqui, não termina aqui, e a gente vai estar construindo ela junto. Contem sempre comigo, viu? Aonde quer que a gente estejais, aonde quer que cada um de vocês estejam, vamos manter contato e vamos juntos com o mesmo objetivo de traçar o que é melhor para a nossa cidade, sempre olhando o objetivo de construir uma cidade melhor, uma cidade ordeia, uma cidade onde puja o comércio, onde puja a economia. Uberlândia hoje é uma cidade de turismo de negócio e nós queremos fazer ela que abranja outros focos a não ser só o político, só a política de negócio. Quem sabe o turismo do turismo, verdadeiramente, alguma obra que faraônica, Thiago, que a gente possa fazer da cidade de Uberlândia outros pontos importantes que a gente tenha no calendário nacional, às vezes, um ato que a gente faz na cidade. Por exemplo, quem conseguiu iluminar para o Natal agora, na Cidade do Sul, vocês veem que vira uma cidade visitada, né? Hoje, quando você tem a iluminação no Natal, chama toda a região para visitar. Chama a região para visitar e construir, né? Então, às vezes, você pensa que não, mas o investimento da iluminação é um custo desnecessário, é um custo não importante, mas, gente, isso traz uma energia tão positiva na população e nas pessoas, que as pessoas andam longe e vêm em busca de ver algo diferente e consumir. Então, gente, nós precisamos de criar, como cidadãos uberlandenses, estratégias para que a nossa cidade tenha pontos turísticos, que tenha pontos interessantes de poder ser visitada pela sociedade da nossa região, né? Então, isso depende de cada um de nós, homens públicos, ideias. As grandes ideias estão no meio do povo. A gente precisa desenvolver grandes ideias para fazer com que a cidade desenvolva mais economicamente ainda, gerando emprego, gerando renda, gerando comida na vida das pessoas que hoje passam dificuldades. Por fim, então, presidente, quero devolver a palavra, te agradecer esse pleito que marcou a minha história. E eu fico muito feliz do que eu estou vivendo hoje. Um dia extremamente emocionante aqui hoje, um dia que com certeza marcará a história de cada um do nosso pleito. Né? Muito obrigado a todos, Deus abençoe a todos, que seja um ano, um final de ano, muita festa aí, muita sem aglomeração, né? E cuidado com as aglomerações, com as comemorações excessivas, né? Mas com responsabilidade. Eu quero desejar saúde, paz, e que Deus abençoe as nossas famílias, enquanto separados estivermos, a gente sermos sempre unidos e que o ano que vem seja um ano de muitas conquistas. Muito obrigado, gente. Fiquem com Deus. Até breve. Muito obrigado, vereador. Questão de ordem, senhor presidente. Muito obrigado, vereador Guilherme do Econômico. Vereador Eleomar Bozó. O som do senhor está fechado, vereador. Desculpa aí. Obrigado, senhor presidente, pela oportunidade. Senhor presidente, eu quero aproveitar esse momento e pedir para o senhor esteja deliberando sobre um último projeto meu que ficou na pauta, que é a questão da denominação de rua, né, da Rodovia Municipal 080, que passará a se chamar Rodovia Municipal Cassiano Alves de Almeida.
Eu quero explicar qual a importância dessa mudança de nome dessa rodovia. Isso aqui é uma pessoa muito importante para a cidade de Uberlândia, é o avô do ex-deputado federal, Tenente Lúcio Cassiano, certo? Essa estrada é uma rodovia rural, onde foi feito um asfalto, né? Em medo do deputado federal, Tenente Lúcio, conseguiu esse recurso para beneficiar a Igreja Batista do Evangelho Pleno, as outras, as fazendas, as escolas, os motoristas de transporte escolar. Quer dizer, uma obra muito importante para a cidade de Uberlândia, que nós conseguimos fazer ali, trazer esse benefício para a população. Então, eu gostaria de pedir para que o senhor estivesse deliberando sobre esse último projeto meu, e eu quero aproveitar aqui e pedir o apoio dos senhores vereadores, senhoras vereadoras, para que nós possamos estar aprovando esse projeto aqui e para fechar com chave de ouro, não só a obra ali, mas o nosso mandato aqui também na Câmara Municipal. Muito obrigado, senhor presidente. Devolvo a palavra. Muito obrigado, vereador Eleomar Bozó. Eu vou deliberar para o plenário decidir. Os vereadores que concordam permaneçam como estão e votar o projeto do Eleomar Bozó. Aprovado, então será votado logo após o grande expediente. Tá bom, vereador? Com a palavra, o vereador Magu. Senhor presidente, demais companheiros, em especial público de casa, não vou fazer discurso de despedida porque entendo que o homem público, a mulher que trabalha no setor público não se despede jamais. Enquanto tiver vida, enquanto puder lutar e acreditar numa cidade melhor, ele vai estar atuando, independente de ter cargo ou não ter cargo. Começo as minhas palavras aqui agradecendo a Deus, a minha família, meus filhos, minha esposa, meus amigos e principalmente minha assessoria, pessoas que ao longo dos últimos meses se dedicaram a mim e às minhas ideias. Professor Edilson, hoje de manhã, observando um programa jornalístico, alguém disse que essa legislatura deve ser esquecida, que ela foi opaca, sem frutos e que envergonha a cidade de Uberlândia. Não entendi o teor total da fala, porque entendo que se a pessoa que falou isso falou de coração, ela desconhece a verdade, desconhece a razão. Eu, no meu caso, estou encerrando um mandato de 11 meses extremamente feliz e agradecido, em especial ao prefeito Odeão Leão, à primeira-dama Ana Paula, porque em 11 meses, já que o meu trabalho nunca parou, independente de Câmara Municipal, em 11 meses nós conseguimos acabar com as ruas esburacadas do bairro Pampulha, que tiveram a sua pavimentação concluída, falta um pedaço ainda, faltam dois pequenos trechos. Conseguimos concluir e implantar no bairro Pampulha, num lixão, a Praça Delegado Júlio César Bortolato, uma reivindicação da comunidade do Pampulha de 60 anos. Talvez esse nobre cidadão que falou mal dessa legislatura não conheça a cidade. Conseguimos e estamos terminando a ampliação da UAI Pampulha. Conseguimos, junto ao prefeito Odelmo Leão, a imediata troca das lâmpadas de LED em vários pontos do bairro Santa Mônica, o recapeamento de vias importantes, como trecho da Ana Godoy, da Dr. Laerte, da João Balbino, no bairro Carajás, da Eudóxio Casa Santa Pereira. Conseguimos, em 11 meses, o início do projeto de revitalização do Córrego Lagoinha, com a implantação de academia ao ar livre, academia ao ar livre na praça também da igreja do bairro Carajás, a academia ao ar livre no Pampulha, a denominação de quatro praças na cidade de Uberlândia. Várias obras foram conquistadas, porque elas não foram fruto, professor Edilson, apenas de requerimento desse ano ou pedido desse ano. São requerimentos, são pedidos, são conversas que vêm desde o ano de 2003. E eu gostaria muito de agradecer, em especial, aos secretários, Norberto Nunes da Obras, o João Júnior do Meio Ambiente, a Janaldo lá no Demai, ao Dilvonei na Secretaria de Trânsito e Transportes, ao secretário Rafael Porto, pouco citado aqui, mas que conseguiu, em vários aspectos, a ampliação das empresas de Uberlândia, o crescimento do Distrito Industrial, a secretária Marli e ainda a Iracema lá na Ação Social. Gostaria também de agradecer aqui a assessoria técnico-legislativa desta casa, as doutora Rosângela, a doutora Cris, a doutora Adriana, e lembrar o seguinte: muitos vereadores que estão chegando ou estão saindo
em muitos casos, são dotados de extraordinárias boas ideias, boas intenções. No entanto, curiosamente, o mundo não é feito apenas de boas intenções, boa vontade. No começo dessa legislatura, professor Edilson, nós votamos o aumento dos servidores públicos e haviam emendas de autoria de vereadores procurando um índice maior, o que a lei não permite, porque é competência exclusiva do Executivo definir o percentual de reajuste, porque é ele que sabe qual o tamanho do cofre, como se pagar. E imediatamente após a votação, dispararam fake news e mentiras e assim por diante, dizendo que vereador A, vereador B, vereador C votou contra o servidor. As mentiras precisam ser acabadas nessa Câmara. Gosto muito de me referir ao professor Edilson, porque é exemplo da minha pessoa, ele gosta muito de ler. E várias fábulas, professor, poderiam dar e exemplificar essa legislatura. A raposa e as uvas, gente que brigou, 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 e quando não conseguiu, desdenhou aquilo que brigava. A gente pode pegar, por exemplo, outras fábulas, a cigarra e a formiga. Enquanto uma trabalhava, a outra apenas cantava e saiu ao léu e só teve a preocupação com a sequência da vida quando o inverno chegou de forma gritante e ela não tinha o que comer nem onde se abrigar. Mas eu prefiro me referir aos atuais colegas, vereador Marcelo Cunha, vereadora Minéia, sargento Edinaldo, Guilherme do Econômico, vereadora Glaucia, Tunico, Wilson Pinheiro, vereador Carrijo, vereadora Lisa, Adriano Zago, Isaac, Sérgio do Bom Preço, Bozó, professor Amado. Eu prefiro me referir, professor, aos corvos. Os corvos, em muitos casos, são sinal de má sorte, de morte, de presságio. Diz a natureza que os corvos se alimentam, muitos deles, de animais em decomposição, ou seja, de cadáveres. No entanto, a ciência revela, e o senhor é um praticante e amante da ciência, que uma das aves mais inteligentes da história é o corvo. De tão inteligente, ele chega a ser burro. Ele é inteligente quando lança sementes duras no asfalto para que os carros as esmaguem e ele possa comê-las. Ele é muito inteligente, capaz de detectar objetos que podem feri-lo, mas, ao mesmo tempo, ele é, em nome do brilho da natureza, ele é um pássaro de mau augur, porque ele tem um defeito muito grande, vereador Isaac. O corvo se encanta pela luz, se encanta pela brasa. E muitas cidades da Inglaterra, da Irlanda, da Grã-Bretanha, se fazem armadilhas para evitar que os corvos cheguem às cumoeiras das casas, porque, em muitos casos, acreditando no brilho, na luz, na claridade, na beleza de uma brasa, ele carrega a brasa para o telhado da casa e a incendeia. E esse comportamento, em muitos casos, acontece nessa Câmara. Muitos vereadores desta, de outras, de legislaturas que virão, que já se foram, na ânsia de querer fazer o melhor, de querer fazer o mais bonito, de querer fazer o mais caprichado, entrar para a história, atearam brasas nesta casa. E além de se queimarem, queimaram também a imagem do poder legislativo. Pastor Atila Carvalho, que sempre abre as suas falas pedindo bênçãos e orações, a gente tem que observar isso. A Comissão de Legislação e Justiça dessa casa, eu pedi ainda há pouco para que se faça um levantamento de quantos projetos foram rejeitados e quantas iniciativas foram arquivadas. Elas passarão das 200. E isso não quer dizer que o vereador não teve bom senso, não. Muito pelo contrário. Em muitos casos, se cobra do vereador o papel do prefeito, o papel do governador do estado, o papel do deputado federal, o papel do senador. Então, que esses 11 meses sirva de exemplos. E para aqueles que falam que esta Câmara temporona, né, na sua maioria, nada fez, gostaria de lembrar que o Código de Ética está aprovado depois de um século de existência desse parlamento, sem que ninguém tivesse a ousadia e a humildade de apontar os próprios defeitos, as próprias falhas e tentar corrigi-los. Nós tivemos aqui uma CPI do transporte que, embora muita gente fala que não deu em nada, deu sim. Ela resultou em algumas melhorias já implantadas, como uma melhor disponibilização de linhas. Falta muita coisa ainda. Nós pedimos aqui melhorias e até a troca da empresa São Miguel,
mas temos que ser responsáveis por um momento de crise onde o transporte coletivo brasileiro passa por uma dificuldade histórica. Não é da noite para o dia que você vai trocar 400 ônibus, 400 funcionários e deixar pais de família, mães de família ao léu por conta exclusivamente de uma decisão da Câmara. Não houve omissão, houve sim bom senso na indicação. Esses vereadores, que para muita gente nada fizeram, foram os responsáveis pelo Uberlândia Integrada, que deixa nessa cidade uma série de obras concluídas e outras a serem concluídas, como elevado, pontes, travessias, recapeamento, passarelas e assim por diante. Talvez não saibam aqueles que nada fazem pela cidade, a não ser falar mal dela, que nós estamos fechando o nosso mandato, aprovando a autorização para uma nova estação de tratamento de esgotos na margem esquerda do Rio Beirabinha. O projeto Buritis prevê a preservação de 27 córregos do perímetro urbano antigo, 31 no perímetro urbano atual, que é um legado para as próximas gerações. Eu já disse aqui dos elevados, das pontes, mas também nós aprovamos e inauguramos, junto com a administração municipal, unidades básicas de saúde, escolas, creches, ampliações, reformas, certo? O anel viário, obra de mais de 30 anos, mesmo que em passos lentos, num trabalho de vários vereadores, junto ao deputado Luiz Humberto Carneiro, foi retomado e as obras estão em andamento, mesmo que lentamente. Então, senhor presidente, não é um discurso de despedida, é um discurso de reflexão. E eu repito, todos aqueles que passam pela vida pública e têm um compromisso com a cidade, com o bem-estar da comunidade, vão continuar trabalhando independente de cargo, independente de qualquer coisa. Eu estou no PSDB há 17 anos, talvez seja um dos mais longevos vereadores ou agentes políticos que não trocou de partido. E poderia ter feito isso com a intenção de ganhar uma eleição, de ter recursos. E chamo a atenção dos demais companheiros para o fortalecimento dos partidos. Essa campanha eleitoral de 2020 termina de forma agonizante e muito triste, vereador Tulio. O partido que não tem um deputado federal não conseguiu carregar um centavo para as suas candidaturas dos seus vereadores. Fecho a minha campanha de 2020 com pouco mais de 10 mil reais do meu bolso, sem recurso de ninguém. Agradeço aos 1.147 votos que obtive, na certeza de que nenhum foi fruto de uma cerveja paga, de uma promessa, de um botijão de gás, de uma fila de Uai ou qualquer outra estripulia que macula a ação política. Lembro que nossos partidos, independente de qual seja, precisam se fortalecer, porque assim sendo, nas próximas eleições, só serão eleitos vereadores ligados a deputados federais. E os nossos partidos, Tulico, precisam lançar os candidatos. E mais do que isso, a nossa população precisa abençoar e acreditar no homem, na mulher, no político de Uberlândia. Porque muitos que levaram votos das eleições federais e estaduais da última eleição, em 2016, jamais voltaram a Uberlândia ou jamais trouxeram qualquer outro benefício para Uberlândia, com raras exceções. Então, que sirva de reflexão, repito, não é uma despedida. É sim um compromisso de estar atuando independente de cargo, independente de qualquer outra coisa. Agradeço aqui a todos, meu amigo Guilherme do Econômico, vou passar lá para conversar, para trocar ideias, certo? Pastor Atila Carvalho, vamos com aquele visual, tirou a barba agora, né? Tirou o visual Baldico Soriano. Meu amigo Marcelo Cunha, tá bom, pastor. Meu amigo Marcelo Cunha, vamos trocar ideias, Tunico, bravinho, nervosinho. Mas estamos aí de braços dados, o Wilson Pinheiro acreditando no seu trabalho aí, até porque nós temos que recorrer à justiça para receber férias. De tão ruim que falam que essa Câmara foi, nem os direitos constitucionais estão garantidos a esses vereadores. Fantástico. Vereador Carrijo, que continua, né? Meu carinho também, trabalho, estamos juntos aí para o que der. Serginho do Bom Preço, lá na região do Morumbi. Vereador Adriano Zago, sucesso nas suas novas empreitadas. Isaac Lacerda, vereador Eleomar Bozó, professor Amado Júnior, vamos cuidar aí dos animais dentro da parceria público-privada, sem onerar os cofres públicos. Professor Paulo César, vamos começar o ano sem barulho, sem foguete estourando e amedrontando cachorrinho, criança autista, pessoas idosas. Professor Edilson Gracioli,
A nação corintiana se despede depois de ter vencido São Paulo mais uma vez, freguês de caderneta. Estou vendo ali na mesa o presidente, sargento Edinaldo, dá uma arrumada no cabelo mais para a direita. Obrigado a todos. E obrigado especialmente às minhas amigas lá da assessoria técnico-legislativa, doutora Rosângela, doutora Adriana, doutora Cris, a Francis também, a Doroteia, todas aquelas mulheres que me ajudaram a ver aonde estava a constitucionalidade, a legalidade de todos os projetos. Fico por aqui, mas continuo o mesmo, andando de cabeça erguida, sem ter que mudar de calçada por medo de corrupção, por medo de ter feito algo errado, de ter sido desonesto ou desleal com alguém. Muito obrigado, boas festas a todos vocês, ótimos anos que virão e viva Uberlândia sempre. Obrigado. Obrigado, vereador Magu. Com a palavra, vereador Thiago Fernandes. Obrigado, senhor presidente. Antes de mais nada, bom dia, W. Júnior. Obrigado, vereador Magu. Realmente foi uma alegria estar com Vossa Excelência e com os demais 25 colegas que trabalhamos muito em favor do povo de Uberlândia. Eu gostaria de, no início da minha fala, agradecer a Deus, porque foi Ele, debaixo da graça, da bênção e do seu favor, que me colocou há 4 anos atrás como um dos 27 vereadores da cidade de Uberlândia. A Deus toda honra, toda glória e todo louvor. Jamais esquecerei a campanha de vereador de 2016 que enfrentei, quão difícil foi e realmente procuramos, durante o período do mandato, trabalhar dando voz, vez e principalmente frutos para o povo de Uberlândia do nosso trabalho. Por isso que respeito muito esta casa, os 27 vereadores que compõem essa legislatura e os 27 vereadores que irão ingressar compondo a nova legislatura. Só quem disputa uma eleição de vereador e é eleito sabe a dificuldade, desde a época da eleição e, consequentemente, do exercício do mandato, que um legislador municipal enfrenta. Mas aqui, com muita hombridade, eu gostaria de agradecer também a todos os nossos colegas vereadores e vereadoras. Hoje agradeço aqui de um modo especial o presidente, o vereador Ronaldo, que preside a casa e junto com a mesa, o vereador Sérgio do Bom Preço, vereador Sargento Edinaldo, vereador Pastor Átila, Leandro Neves e também, de modo especial, falar do vereador Carrijo, porque nós já tivemos muitos embates nessa casa. Carrijo como líder do governo e a gente como líder do bloco, independente desta casa e também de oposição. Mas nunca, vereador Carrijo, Vossa Excelência deixou esses nossos debates saírem do campo ideológico e político e ir para o campo pessoal. Sempre respeitei muito Vossa Excelência, como Vossa Excelência também sempre me respeitou, como também tivemos com o vereador Wilson aqui também por diversas vezes embates, mas que nunca saíram do campo também político. Da minha parte, principalmente, jamais pessoalizei, porque entendia que aqui eu defendia algo político e também ideológico, que muitas das vezes divergia, mas realmente isso não era no campo pessoal. Então, respeito, agradeço a oportunidade, aprendi muito com vereadores aqui, como o vereador Carrijo, como o vereador Adriano Zago. Sempre fiz essas deferências ao vereador Adriano Zago no início do meu mandato. Realmente espelhei o meu mandato na experiência do vereador Adriano Zago, na pauta, na postura que ele sempre teve nessa casa, ética, moral. E agradeço muito ter tido a honra, vereador Adriano Zago, de também estar com Vossa Excelência nessa legislatura. Aprendi muito mesmo e agradeço, porque realmente foram dias desafiadores. Esta legislatura enfrentou talvez o desafio maior já imputado à história do poder legislativo da cidade de Uberlândia, mas com muita honradez e trabalho nós permanecemos até o fim e principalmente terminamos e encerramos o nosso mandato nessa casa
com o desejo, perdão, com o sentimento de dever cumprido. Gostaria também de agradecer a nossa assessoria. E aqui, a vereadora, a quase vereadora, né, pastor? Quase. Pastora Simone, que foi a nossa coordenadora, junto com o Flávio, que também está aqui na casa, que me mandou uma mensagem que está aqui. A nossa assessoria, qualquer vereador, ele só tem êxito se a sua assessoria for competente, aguerrida e trabalhar sem se ater às questões de jornada de trabalho. O assessor de vereador trabalha igual vereador, é todo dia, a todo momento e sempre pronto para atender a população. Então, a nossa assessoria, e aqui eu quero nominá-los, a pastora Simone, advogada, doutora, muito competente, o Flávio, que também veio e se formou como advogado e hoje é um brilhante advogado, um líder comunitário. Os dois juntos foram candidatos hoje a vereador e tiveram quase 3 mil votos os dois, porque realmente tem representatividade popular, tem um futuro a ser ainda preenchido nesta casa ou em lugares maiores, porque são pessoas que realmente têm um sentimento de servir. Mas também temos os outros assessores que estiveram conosco, que estão conosco e que passaram no gabinete. E aqui nós temos o Rodrigo, o Della Pena, nós temos o próprio doutor Tiago, que já passou na nossa assessoria com muita alegria, hoje é o procurador-geral da casa. Tivemos aqui também hoje outros assessores que estão em outras assessorias, os que permanecem conosco. Quero agradecer a Flaviane, lá do Alvorada, a dona Maria Júlia, o Fábio Júnior, que nunca foi da nossa assessoria, mas sempre esteve aqui trabalhando, o William, também lá do bairro Morumbi. Quero agradecer a Joyce, quero agradecer a Maria Carol, que sempre trabalhou muito, esteve conosco, que já passaram também a Cecília, a Ana, enfim, muitas pessoas, a Silvana, as que permanecem, as que já estão, ao nosso amigo Rick Paranhos, que com muita alegria, vereador Valquir, Rick esteve na nossa assessoria, saiu, foi coordenar a campanha do hoje eleito prefeito de Araxá e será o procurador-geral do município de Araxá, já anunciado pelo prefeito, que foi eleito, Geraldo Magela. Então, graças a Deus, a nossa assessoria sempre é reconhecida publicamente, porque são homens e mulheres que trabalham, e trabalham em favor do povo de Uberlândia. E eu gostaria também agora de fazer o meu principal agradecimento, que é ao povo de Uberlândia. Ao povo de Uberlândia, que me deu a oportunidade de chegar a essa casa em 2016, com 1.907 honrosos votos, que trabalhamos muito para conquistar. E encerro hoje o meu mandato, tendo sido candidato a prefeito dessa cidade e aumentando essa votação de 1.900 para quase 30 mil votos. Mais precisamente, salvo engano, 29.727 votos. Todos eles de pessoas que diariamente acreditaram e acreditam no nosso trabalho, se sentiam representados por nosso mandato. Quantas vezes, andando nas ruas de Uberlândia, as pessoas me paravam, o vereador Valquir, e falavam assim: você grita o que eu gostaria de gritar. Eu vejo em você um representante, porque o que pauta o seu trabalho naquela casa é o interesse público. E isso também os senhores, principalmente os vereadores que estão aqui, que foram reeleitos, também tiveram essa aceitação popular. Porque ninguém vem a esta casa a não ser pela votação e pelo poder do voto do cidadão. E os vereadores que aqui estiveram também, como o vereador Amado, o vereador Marcelo, o vereador Guilherme, salvo engano, alguns outros colegas que não foram reeleitos, o vereador Delfino, eu tô só me recordando os que estão aqui no plenário, mas que tiveram excelentes votações, se colocaram também como representantes legítimos e hoje são reconhecidos por uma parcela importante dessa cidade, porque nosso dever e o nosso compromisso maior é, depois de, claro, filhos de Deus e tementes a Ele, é ser guardiões do regimento interno, da lei orgânica e da Constituição e representar a população com seriedade, compromisso e honradez. E essa mesma população, que menos de 4 anos depois tem e me reconhece com essa expressiva votação, do qual eu tenho um profundo agradecimento, hoje muitos deles têm me parado nas ruas e falado, vereadora Lisa,
que gostariam que daqui 2 anos a gente fosse candidato a deputado, representasse eles na Assembleia Legislativa, principalmente, como deputado estadual. Então, realmente, eu quero dizer a vocês, primeiro, agradecer o carinho, onde eu chego, as pessoas, até alguns que não votaram em mim, vereador Guilherme, chega e fala assim, olha, eu gostaria muito que você pensasse ser deputado daqui 2 anos e representasse Uberlândia, porque Uberlândia precisa ter deputados da região, da cidade. Nós precisamos, a segunda maior cidade do estado, e não tem representatividade do tamanho dela na Assembleia Legislativa e também na Câmara dos Deputados. Então, realmente, eu quero dizer a vocês que eu realmente avalio e realmente estou muito tendencioso a estar daqui 2 anos, se assim for da vontade de Deus em primeiro lugar e do povo de Uberlândia, representando o povo de Uberlândia na Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. Mas eu agradeço muito aqui, presidente Ronaldo e todos os colegas, e desejo aos vereadores que chegarão, e aqui eu quero citar 2 representando toda a nova legislatura, ao pastor Anderson Lima e ao doutor Charles Santos, os vereadores eleitos pelo PSL e que estarão aqui compondo junto com os outros 25 vereadores da nova legislatura. A essa nova legislatura, vereador Valquir, nós desejamos que Deus abençoe essa casa, que Deus possa conduzir e que tudo que for decidido nessa casa beneficie o povo de Uberlândia e principalmente o interesse público daqueles que mais precisam, daqueles que são mais carentes das políticas públicas municipais. Não gostaria também, nesse meu discurso de encerramento de mandato, deixar de reconhecer que a Prefeitura Municipal de Uberlândia, na pessoa do senhor prefeito Adelmo e de todo o seu staff de secretários, tivemos aqui muitas divergências. Em muitas coisas eu realmente me divergi frontalmente e a população de Uberlândia viu. Mas a nossa oposição, ela nunca foi pessoal. Eu não tenho absolutamente nada contra a pessoa do prefeito reeleito Adelmo Leão. Até faço votos e oro a Deus que o próximo mandato do prefeito Adelmo seja um mandato profícuo e que realmente vise o bem do povo de Uberlândia. Que acabe com a corrupção, que realmente possa passar essa prefeitura a limpo, porque mesmo não estando como vereadores, como cidadão, nós vamos continuar cobrando e exigindo, mas realmente nós queremos o bem da cidade de Uberlândia e principalmente o bem do povo de Uberlândia. Tive, como já disse, muitos embates com esse governo, mas também reconheço que foi um governo que aprovou algumas pautas importantes para a cidade. Nós aqui sempre dizemos isso. Pode olhar o nosso histórico de votação, meu, do vereador Adriano Zago, dos vereadores que junto conosco compõem o Bloco da Independência. 90% da nossa votação sempre foi favorável aos projetos. Inclusive, recentemente, eu quero novamente aplaudir um projeto que eu penso que chegou tarde, poderia ter chegado antes, mas graças a Deus chegou, que foi o que reconhece a exigência do pagamento do ISS para as empresas operadoras de cartão de crédito e todas essas que têm sede fora do município de Uberlândia, mas que fazem tomada de serviços aqui e não recolhiam o ISS na cidade. Esse projeto ele é belíssimo, o projeto é muito importante, como também o projeto do licenciamento ambiental, tirar do estado, trazer para o município. Volto a dizer, é muito importante, desde que não se trave tudo lá na prefeitura na mão de uma mesa ou de um servidor que venha pedir propina para aprovar. Mas a ideia de desburocratizar e de avançar, ela com certeza foi a que nós defendemos como vereador, defendi como candidato a prefeito e defendo como agente político. Como, por exemplo, vereador Carrijo, o projeto que aprovamos aqui também do Alvará ligeirinho para as residências unifamiliares, fantástico. Vamos levar isso para os comércios também, vamos desburocratizar, vamos fazer Uberlândia crescer. E realmente esses projetos sempre tiveram o nosso apoio e principalmente o nosso reconhecimento. Então saio daqui agradecendo a Deus a oportunidade, desejando que os nossos colegas tenham um mandato na nova legislatura profícuo e que realmente saibam que naquilo que nós pudermos sempre estar juntos
e ajudar, colaborando, o nosso partido. E realmente o objetivo do nosso trabalho sempre foi o povo de Uberlândia e o bem da nossa população. Que Deus nos abençoe, que Deus abençoe essa casa, que Deus abençoe as senhoras e senhores vereadores eleitos, reeleitos e os que aqui também se despedem como eu, e que Deus abençoe o prefeito reeleito, Odelmo Leão, com toda a sua secretaria, e que a bênção, a graça, a proteção e o favor de Deus seja estabelecido sobre a nossa cidade. Muito obrigado, senhor presidente, devolvo a palavra. Muito obrigado, vereador Thiago Fernandes. Com a palavra, vereador Marcelo Cunha. Bom dia, senhor presidente, colegas e colegas vereadoras, servidores dessa casa, população que nos acompanha. Eu quero usar a palavra nesse momento para agradecer, como os outros colegas usaram em forma de agradecimento. Eu também quero aqui agradecer, né, a todos pela convivência, né, de poder estar aqui, né, ter convivido esse tempo com vocês, de ter trabalhado em prol do desenvolvimento da nossa cidade, né? E tá ouvindo? Tá tranquilo? Então, ter tido a oportunidade de trabalhar pelo desenvolvimento da nossa cidade, nós passamos aqui momentos realmente complicados no legislativo, né? Agradecer não só a vocês pelo companheirismo, mas agradecer a Deus acima de tudo, né, por ter me concedido essa oportunidade, agradecer aos meus familiares, ao meu pai, à minha mãe, à minha esposa Carla, aos meus filhos Marcelinho, Gabriel e a Júlia, pelo apoio que sempre tive deles, por estar sempre ao meu lado, em todos os momentos. Passei momentos complicados, né, até momentos de injustiça, mas que foi possível superá-los, né, tendo eles todos ao meu lado. Então, deixo aqui meu agradecimento a todos os meus familiares, ao meu pai, que já foi vereador nessa casa, foi presidente dessa casa por 3 mandatos. Eu também deixo aqui a ele, que foi a minha grande inspiração, né? Nós realizamos um sonho de eu poder também estar aqui e ter me tornado vereador. Fico feliz de ter a minha foto também aqui na galeria da Câmara Municipal, assim como ele também tem a dele. Então, eu fico feliz por isso, né? E vamos continuar o nosso trabalho em prol do desenvolvimento da nossa cidade. O Poder Legislativo, nós sabemos, passou por situações complicadas, e essa Câmara que assumiu, esses novos companheiros que assumiram, tentou, né, de forma exemplar, fazer o seu trabalho, dar a sua contribuição e lutar para que o Poder Legislativo realmente seja um poder independente, né? Eu peço que os colegas que vão assumir, né, na próxima legislatura tenham sempre isso em mente: o Poder Legislativo é um poder independente. O Poder Legislativo não pode ser um poder que venha a se sucumbir diante dos outros poderes. Nós não podemos aqui viver sob pressões. Nós temos as nossas posturas, nós temos os nossos entendimentos, e nós estamos sempre aqui para fazer o que for melhor para a população, para a cidade de Uberlândia. Então, nós passamos momentos de muita pressão, mas que nós soubemos sempre superá-los, usando o nosso conhecimento, usando, acima de tudo, defender o interesse da população de Uberlândia. Passamos por projetos polêmicos, que eu queria aqui, não poderia deixar de citar, projetos e a pressão de aprovar o projeto que tinha como objetivo a redução do número de vereadores dessa casa, a redução do número de assessores, o fim da verba indenizatória. Sempre tive a minha postura, porque quando nós tomamos posse como parlamentar, nós fazemos o nosso juramento de fazer cumprir a Constituição Federal, a lei orgânica do município e a Constituição do Estado. E na lei, e na Constituição Federal, com relação ao número de vereadores, era bem claro, no seu artigo 29, inciso 4º, né, que a cidade de Uberlândia tem que ter 27 vereadores. Nós não podemos fugir a isso, porque isso é constitucional, está na Constituição Federal.
E isso vem para respeitar o princípio da proporcionalidade. Então, nós não podemos simplesmente rasgar a Constituição Federal, né, simplesmente por pressão de qualquer lado que seja, seja da imprensa ou seja da população. Nós temos uma responsabilidade para com o povo de Uberlândia. Porque não adianta você diminuir a tese de que você vai diminuir o número de vereadores, você vai gerar economia para o município, essa tese não prospera. Porque no mesmo artigo 29 da Constituição, 29A, nós temos que o orçamento da Câmara Municipal é 4,5% do valor arrecadado do município. Então, se a Câmara Municipal tiver 27, 21, 20, 19 vereadores, o orçamento vai ser o mesmo, 4,5% o valor do orçamento do município. Então, são questões que não são levadas à tona quando vai se discutir um projeto dessa natureza. Então, as pessoas esquecem de olhar isso. Da mesma forma, eu defendo aqui com relação a projeto para reduzir o número de assessores. Não há necessidade de um projeto para se diminuir o número de assessores, visto que o vereador pode contratar até 15 assessores. Não é impositivo ele ter que contratar 5, 7, 9, ele pode contratar até 15. Então, cabe à população fiscalizar o trabalho do seu parlamentar, para ver quantos assessores ele tem, o que, que ele está fazendo, porque é muito simples você, do lado de fora, sem conhecer a realidade do poder legislativo, criticar o poder. Criticar em cima, às vezes, quantas fake news nós tivemos aí falando coisas, colocando para a população em verdades, né? Quantos nós tivemos que lutar contra isso, quantas vezes vieram aqui nos pressionar com relação a isso, e nós estivemos sempre firmes, né, defendendo o que está na lei, defendendo o que está na Constituição, e não pode ser diferente. Eu ainda, como advogado, não posso agir de uma forma diferente a isso. Então, se querem mudar o número de vereadores, se querem mudar para se ter economia, vamos pressionar então os deputados federais para que se faça uma emenda na Constituição e que mude o número de vereadores, que mude na Constituição o número de vereadores, que mude na Constituição o orçamento do município. Então, tem que ser de cima para baixo e não de baixo para cima, quanto muitos assim defendem, né? Ainda falam de projeto de iniciativa popular não foi analisado. Olha, vocês têm que analisar antes desse projeto de iniciativa popular se todas as assinaturas estão corretas, se todos que assinaram aquilo tinha domicílio eleitoral na cidade de Uberlândia, se não havia assinatura repetida, né? Isso tudo é analisado e não é colocado para as pessoas, né, a verdade dos fatos. Então, nós estivemos aqui, nós tivemos uma Câmara que realmente trabalhou para que a cidade de Uberlândia se desenvolvesse com qualidade de vida para as pessoas. É isso que nós fizemos aqui. Então, quem fala diferente, fala por desconhecimento de causa. Nós sempre aqui tivemos nossos embates, né, porque tem as questões ideológicas, né, a gente se desentende, mas a gente depois, todos, é o mesmo objetivo, que é o interesse público. Né, independente de bandeiras políticas, de plataformas, o interesse público tem que sobrepor sobre tudo isso, né? E eu espero que os vereadores que assumam no próximo mandato realmente tenham isso em mente, né? Que o interesse público tem que estar acima de qualquer outra questão e que nós possamos sempre ter uma cidade desenvolvida. Eu quero aqui também parabenizar o prefeito Odelmo pela sua administração, que foi uma administração que teve 70% de aprovação nas urnas, então comprova que realmente foi uma administração eficiente. E tenho certeza que assim ela o continuará, com eficiência e sempre desenvolvendo, e não vou cansar de repetir, buscando sempre a qualidade de vida para as pessoas, que isso é o mais importante. Agradeço a todos os secretários também que fizeram parte, que atenderam os nossos pedidos, nos receberam as nossas reivindicações. Na pessoa do secretário João Júnior, eu cumprimento todos os outros secretários. João Júnior é um secretário atuante, que sempre me atendeu, sempre conversou, sempre esteve disposto a nos ouvir, né, trocar ideias e sugestões. Então, fica aqui, na pessoa do secretário João Júnior, o meu agradecimento a todos os secretários municipais. Também queria agradecer a toda a minha assessoria, né, pelo trabalho, pela dedicação, pelo empenho. Se o nosso trabalho foi exitoso, é graças ao apoio e à ajuda de vocês. E que nós vamos continuar sempre o nosso trabalho aqui em prol do desenvolvimento da cidade. Agradeço a todos os servidores dessa casa, aos assessores dos outros vereadores, a qual eu tenho uma profunda amizade. Eu estou aqui nessa casa também como assessor há 16 anos, então eu tenho um carinho, uma amizade com todos os servidores, seja segurança, seja as cantineiras, as meninas da limpeza, os assessores dos outros vereadores, todos são meus amigos, são pessoas que eu guardo no meu coração, tenho uma estima por todos eles. E também faço um apelo aos futuros presidentes do Legislativo, que antes de pensar na devolução do recurso para
no município, que pensem também na estrutura dessa casa. Essa casa já não comporta mais 27 vereadores da forma como está. Essa casa, parabenizo o presidente Ronaldo por algumas obras que está fazendo de adaptação, né, que são necessárias, mas nós precisamos de mais. Nós temos servidores que trabalham numa garagem, onde respiram gás carbônico de veículos, né? Nós temos ali uma caixa de força num lugar inadequado, gerador de energia. Então, essa casa já não comporta mais a estrutura de 27 vereadores. Precisa urgentemente de reformas. O vereador Tunico também já esteve na administração dessa casa, sabe disso, que nós precisamos de reformas nessa casa para dar qualidade de vida para os servidores, para as pessoas trabalharem. Não só essa reforma material, mas a reforma estrutural, a reforma de concurso público, contratação de assessores para dar respaldo aos vereadores. Se a casa tiver uma estrutura, nós só temos aí duas advogadas e excelentes, né? Eu faço aqui, deixo meu cumprimento à doutora Rosângela, né? A doutora Cristiane, a Adriana, da assessoria técnica, a França, que sempre ajuda na assessoria. Então, nós só temos essas profissionais para dar assessoria para todas as comissões dessa casa, para todos os projetos que chegam nessa casa. Então, isso é muito pouco. Nós precisamos realmente contratar profissionais, né, para que dê condições de trabalho para os parlamentares. Aí sim, nós vamos ter aí condições de estar reduzindo o número de assessores, porque teremos assessoria e teremos estrutura para trabalhar, né? É isso que nós precisamos disso, de uma reforma administrativa também na Câmara Municipal de Uberlândia, que certamente vai gerar economia aos cofres públicos. Nós temos que o vereador Adriano já está até me olhando meu tempo, vereador, já estou extrapolando o tempo, ele tem que fazer o uso da palavra, mas eu quero aqui mais uma vez agradecer a todos, né, pela parceria, pela ajuda, a todos sem exceção, por ter me concedido aqui, né, a oportunidade de ser um vereador na cidade de Uberlândia, da segunda cidade do estado de Minas Gerais. Foi um prazer. Eu procurei fazer o meu trabalho sempre com dignidade, com honestidade, sempre ouvindo as pessoas e buscando resolver os seus problemas. Então, fica aqui meu agradecimento a todos vocês, a Deus acima de tudo, à população de Uberlândia, que me proporcionou essa oportunidade de ser vereador na nossa querida Uberlândia. Fiquem todos com Deus, que Deus abençoe, ótimas festas, um feliz Natal, um próspero ano novo, e que os novos parlamentares possam dar continuidade a esse trabalho. Nós já fizemos história com a aprovação do Código de Ética, né, que na Câmara Municipal de Uberlândia nunca teve, então nós estamos aí fazendo história com a aprovação desse Código de Ética, e que mais outras histórias possam surgir na próxima legislatura. Um abraço, fiquem todos com Deus. Muito obrigado. Devolvo a palavra, senhor presidente. Muito obrigado, vereador Marcelo Cunha. Com a palavra, vereador Adriano Zago. Saindo o som aí, presidente? Sim? É. Excelentíssimo senhor presidente, caros colegas vereadores, vereadoras, aqui presentes no plenário, e aquelas que nos acompanham de suas casas, pela sessão virtual ou remota aqui da Câmara Municipal. Senhor presidente, inicialmente é preciso agradecer Vossa Excelência por abrir esse espaço, chamar essa sessão no dia de hoje, para que pudéssemos usar a tribuna. Tribuna essa que foi a nossa ferramenta de trabalho nos últimos 12 anos, esse ano de uma forma atípica, isso foi, de certa forma, interrompida por tudo que nós estamos passando em razão da Covid, a qual nós queremos aqui nos solidarizar com todas as famílias enlutadas na cidade de Uberlândia. Não é diferente no Brasil e no mundo,
mas especificamente na cidade do qual nós representamos, os nossos sinceros sentimentos a mais de 600 famílias que perderam os seus entes queridos para essa terrível doença. Nós lamentamos por tudo isso. Sentimos falta, nesse ano, desse espaço aqui da tribuna, porque não é a mesma coisa. Nós defendemos o trabalho remoto, as medidas de precaução, mas não é a mesma coisa. Este lugar, este espaço do qual nós falamos agora, ele tem toda uma simbologia. Enfim, como dito, a tribuna faz que nós expressemos aquilo para o qual nós fomos eleitos, que é representar a sociedade. Quero dizer à população de Uberlândia que eu não uso a tribuna nesta manhã aqui na Câmara Municipal como uma despedida. É certo que o nosso mandato de vereador se encerra agora no dia 31 de dezembro de 2020. Mas o nosso compromisso, o nosso dever como cidadão não tem prazo de validade. Nós permaneceremos vigilantes naquilo que nos trouxe até aqui. Porque, como disse aqui durante esses 12 anos, o principal fiscal é o cidadão. E esse dever eu não deixarei de cumpri-lo, de exercer a cidadania ou defender a democracia, mesmo sem um mandato. Eu farei isso e disso vocês podem ter toda a segurança. Se ficássemos aqui, vereadora Lisa Prado, como saudosista, dizendo tudo o que fizemos durante os 12 anos, isso cansaria vocês e também a população que nos assiste. Aquilo que fizemos, vereador Tiago, está registrado nos anais dessa casa. E fizemos por obrigação, por dever, por prerrogativa, e não como um favor. Fizemos porque nos cumpria fazer, e continuaremos fazendo. Mas é preciso destacar algumas coisas, e eu peço a atenção de vossas excelências. Eu quero rememorar à população o que me trouxe até aqui. Como sempre digo, eu não venho de uma família de tradição política. Portanto, eu não tinha um referencial na família para que me espelhasse, para me trazer pela política. Tenho dito que eu fui atraído ao longo dos anos para a política. E desde o primeiro momento que entrei a esta casa, que ocupei essa tribuna, eu dizia do nosso desafio. O desafio, vereador Guilherme, do Econômico, em resgatar a política como uma atividade nobre, que ela é. Mas, infelizmente, vários fatores contribuíram para o contrário, criminalizaram a política. Mas eu continuo com esse mesmo desafio e tenho orgulho de dizer: sou um político, mas sou um político com P maiúsculo. E da mesma forma que entrei nesta casa, sairei pela mesma porta, pela porta da frente. Porque aqui cumpri com tudo aquilo que a política boa precisa cumprir. E aqui eu já faço uma saudação à nova legislatura. Muitos deles novos, com mandatos que exercerão um mandato pela primeira vez. Outros já experientes, a exemplo do vereador Carrijo, da vereadora Lisa, que aqui está, e de vocês que entraram agora nesse ano de 2020 e que foram reeleitos. Parabéns. Parabéns a vossas excelências. Eu já disse aqui em outras oportunidades que ser reeleito
é mais difícil do que ser eleito pela primeira vez. Quando da primeira vez, a população deposita uma expectativa, um voto de confiança, mas a reeleição é a comprovação do seu trabalho. Então, vossas excelências, que foram reconduzidos para um novo mandato, têm um desafio ainda maior: resgatar a política como uma atividade nobre. Esse é o compromisso que devemos firmar. E como que faremos isso? Dando o exemplo. E aí, para não ficar só na retórica, para não ficar só no discurso, nós temos que dar exemplos com ações. E o nosso mandato fez isso durante esses últimos 12 anos. Nosso mandato fez isso. Além de legislar, que é uma das nossas funções, fiscalizar, independente de governo, seja governo A ou B, cumprimos com o nosso papel. Mesmo diante das fake news plantadas nos últimos anos, dizendo que quando o partido do qual era filiado era da base do governo, que nós não cumprimos com o nosso dever. Basta ir no Ministério Público e ver as inúmeras ações que nós tínhamos. Então, contra fatos, não há argumentos. Voltando, legislar, fiscalizar e, sobretudo, o zelo para com o dinheiro público. Infelizmente, a Câmara passou pelo seu pior momento, a Câmara de Uberlândia. Eu disse que, em momento algum, me alegrei com o que aqui aconteceu, porque eu faço parte desta casa. Então, nós não poderíamos e não devíamos nos alegrar com o que aconteceu aqui. Lamento muito. E também aqui faço uma saudação aos meus ex-colegas vereadores. Colegas, alguns deles amigos. Somos seres humanos. Todos nós erramos. Todos nós. Amigos esses que estão sofrendo hoje pelo que passaram aqui. Mas nós não podemos deixar de dizer: a vida é feita de escolhas. Cada um é responsável pelos seus atos. A vida é feita de escolhas. Tenha em mim uma pessoa para compreender tudo isso, mas jamais coadunar com o que é errado. Jamais. E o nosso mandato cumpriu. Hoje se discute, ou tem se discutido, a diminuição do número de vereadores, a diminuição do número de assessores. Esse debate precisa ser feito, senhor presidente. A população cobra isso, não cobra de uma forma correta. É preciso destacar isso, porque a corrupção, ela não está no poder legislativo, ela está nas pessoas. E nós temos corrupção no poder executivo, no poder judiciário, no Ministério Público e demais órgãos ou instituições organizadas da sociedade civil. A corrupção está nas pessoas. E sempre digo, e vou repetir, ela não vai acabar. Mas nós temos o dever de combatê-la. O dever. Agora, nós meio que fomos colocados, pressionados, e aí aqui a caixa, né, a casa do povo, dizem, é bonito falar, né, a caixa de ressonância da sociedade, é mais fácil cobrar do poder legislativo. Então, senhor presidente, não tem como se furtar desse debate. E aí cada um vai fazer a sua defesa. Cada um vai achar o que é bom, o que não é, o que tem que ser feito. Agora, população, não é diminuindo o número de vereadores ou o número de assessores que nós vamos melhorar a qualidade do poder legislativo. O recurso que aqui entra é previsto constitucionalmente. Os recursos que o poder legislativo tem direito é previsto constitucionalmente.
Não é diminuindo o número de assessores ou de vereadores que isso vai melhorar a qualidade do poder legislativo. Esse debate precisa ser melhor qualificado. Nós precisamos conversar sobre isso. E eu falo isso com muita tranquilidade e propriedade, haja vista que em 12 anos de mandato eu nunca utilizei 15 assessores. Mas isso é um particular do meu mandato. Há vereadores que defendem que 15 é até pouco, pelo tamanho da nossa cidade. Agora, nós pagamos pelo erro dos outros, que fazem da sua assessoria funcionários fantasmas, cabos eleitorais, e aí toda a Câmara paga por isso. Então, cada um tem que cobrar um do outro. Não é passar pano e achar que nada está acontecendo. Nós tivemos problema com a verba indenizatória. É necessário o mínimo possível para custear as despesas do mandato. Só que acaba com tudo. Erraram lá atrás, vamos acabar com tudo. É o velho ditado. Mata-se a vaca para acabar com os carrapatos. Mas, porque deixou rolar. Então vocês, ou vossas excelências, me perdoem que aqui ficarão, tem que fazer essa discussão. Tem que fazer, não é acabando com tudo que vai melhorar. Isso é uma das razões que criminalizaram a política. Senhor presidente, eu caminho para o final, aqui lendo algumas palavras para não cansá-los mais sobre este momento tão importante. E digo o seguinte, o que eu já disse, inclusive. Não quero que este balanço ou retrospectiva dos meus 3 mandatos como vereador soe como um saudosismo de um parlamentar que ora deixa a Câmara Municipal de Uberlândia. Nem que seja uma mera prestação de contas do que foi feito durante este período, no qual uma parcela da população desta amada cidade depositou em mim o seu voto de confiança durante esses anos. Uberlândia me viu nascer e crescer. Me lembro ainda garoto, andando por essas ruas, indo à escola, frequentando a igreja, o trabalho, um enorme orgulho que enchia e enche a minha alma de orgulho desta cidade tão acolhedora. Em minhas andanças, ficava pensando em como retribuir a essa cidade o que ela havia me dado. Estudo, trabalho, uma família, filhos e as inúmeras amizades que fiz ao longo desses anos. O curso de Direito me despertou a possibilidade, por meio da política, de contribuir para tornar uma Uberlândia mais inclusiva, sustentável e, sobretudo, mais humana. Mas como? Com coragem e determinação, lancei minha primeira candidatura à Câmara Municipal em 2008. Fiz uma campanha modesta, conversando com milhares de pessoas. Das cadeiras ocupadas desse parlamento, eu fui o que tive menos votos em 2008, mas os votos suficientes para que eu ocupasse uma cadeira. O número de votos vale um voto nos projetos de lei aqui discutidos e votados, independente se você teve 5, 3, 2 mil votos. O seu mandato vale um voto. Daí a importância de agradecer àquelas pessoas da primeira vez que confiaram o seu voto à minha pessoa. Logrei êxito já da primeira vez, o que é um orgulho. Embora o caminho encontrado foi de ceticismo, vereador Marcelo Cunha, em relação à política, mas também de muito apoio, o que me fortaleceu e colocou no meu coração o anseio de gratidão por esta cidade. Durante 3 mandatos, honrei cada voto de confiança em mim depositado, legislando com base em princípios éticos e republicanos, apresentando projetos de lei que se transformaram em leis e que puderam contemplar o desenvolvimento do município de Uberlândia. Ao mesmo tempo,
Minha postura em relação ao parlamento e aos meus pares foi de respeito e inconteste, tratando a todos e todas, incluindo a equipe de funcionários ou servidores do Legislativo, com o mais profundo respeito e fraternidade. E você comprova, vereador Marcelo, que você está no caminho certo quando uma simples funcionária da limpeza te procura aqui nos corredores e com os olhos marejados diz que vai sentir sua falta. O que aconteceu aqui semana passada? Eu não vou citar o nome dela porque não pedi permissão para isso. Isso são detalhes. E a sensibilidade do ser humano está nos detalhes. Uma pessoa que às vezes passa desapercebida pela maioria de nós, mas que está aqui todos os dias, limpando os nossos gabinetes, limpando o nosso local de trabalho. Eu nunca pedi, senhor presidente, para que o meu gabinete fosse o primeiro a ser limpo nesta casa. E eu tenho o costume de chegar aqui às 7 horas da manhã, no máximo às 8 horas, e o meu gabinete já está limpo. Isso é relacionamento, isso é cuidado, isso é respeito para com as pessoas. Então, em nome dessa funcionária da limpeza, eu quero aqui abrir um parênteses e agradecer a todos e todas, servidores e servidores dessa casa, do mais simples ao que tem o cargo mais importante desta casa. Todos, sem exceção, sempre me trataram com muito respeito, com muito carinho, e também fica aqui a minha gratidão por todos vocês. Alguns me tornei amigos. E fica aqui o meu agradecimento por esses servidores. Levamos para o debate temas extremamente relevantes e procuramos inserir segmentos da sociedade nos inúmeros cafés que nós denominamos de café com o vereador, audiências públicas, seminários, porque, como dito aqui anteriormente, essa criminalização da política, nós teríamos que encontrar formas de aproximar o cidadão do eleito, o representado do representante. E foi por meio dos cafés com o vereador que fizemos todos os meses, durante os últimos 12 anos, audiências públicas, que nós trouxemos a população para dentro do Poder Legislativo. É preciso destacar. Nosso mandato, já disse isso aqui, economizou. Eu fiz aqui, eu falei da questão da verba indenizatória, de que ela é necessária, mas o nosso mandato, ele sempre economizou esses recursos, usando os recursos públicos com parcimônia, com zelo, somada à economia que fizemos por não utilizar os 15 assessores, o nosso mandato sozinho, senhor presidente, economizou mais de R$1,5 milhão durante esses 3 mandatos. Em 2009 e 2012, eu e o vereador Delfino, nós competíamos para ver quem gastava menos da verba indenizatória, vereador Charles Charlão. Porque, num primeiro momento, ninguém dava bola para isso. Depois que a imprensa começou a divulgar, isso foi bom. Que a imprensa começou a cobrar, e aí os vereadores começaram a economizar. Então, é necessário, mas é preciso ter zelo com o dinheiro público. É isso que as pessoas esperam para nós. Em 2011, votei contra o aumento de 54% do salário dos vereadores. Muitos, à época, diziam que era hipocrisia, que eu estava votando contra o salário dos vereadores, mas que ia ser aprovado. E eu fiz um compromisso naquela oportunidade, não para os vereadores, mas para a população. Um compromisso registrado em cartório, de que, se eu fosse reeleito, a diferença que foi aumentada, nós devolveríamos para a sociedade por doações a instituições não governamentais. Doamos durante todo o mandato, vereador Guilherme, de 2013 a 2016. Esse era o compromisso. 2013
a 2016, mas fui reeleito para um terceiro mandato e continuei devolvendo. Somado esses 6 anos, ou digo, 8 anos, nós já doamos mais de R$ 300 mil, ou devolvemos para a sociedade. Então, para dar o exemplo, você tem que ter ações. Aqui mais uma demonstração do nosso compromisso. Caminhando para o final, senhor presidente, quero destacar as inúmeras representações que fizemos contra abusos do Poder Executivo, desde 2009 até 2020. São inúmeras ações, inúmeras. E quero destacar uma só, para dar provas da nossa independência e imparcialidade. Uma das maiores representações e denúncias, vereador Marcelo Cunha, foi referente aos parquímetros. Um contrato de quase R$ 70 milhões, que foi rescindido. Diante das denúncias que nós apresentamos, e essa denúncia foi feita em que ano, vereador Tunico? No ano de 2014, em que o meu partido, que eu era filiado, era da base do governo, que tinha o vice-prefeito, que tinha secretarias. Essa é só uma prova da nossa imparcialidade e do nosso compromisso. Ao final, embora tendo a certeza que fizemos o melhor pela cidade, no fundo do meu coração fica o desejo de ter feito muito mais. Estarei fora do poder legislativo, mas como cidadão me manterei vigilante, fiel aos princípios éticos, republicanos e democráticos com os quais pautei os meus mandatos como vereador. Fica aqui os nossos agradecimentos. Agora há pouco, o nosso amigo, assessor do vereador Serginho do Bom Preço, o Edgar, perguntou o que passava pelo meu coração e pela minha cabeça, se eu estava arrependido de alguma coisa. Porque muitos me diziam: Adriano, você está praticamente reeleito vereador e você vai assumir uma candidatura de prefeito. Quero dizer, já disse ao Edgar, né? Quero dizer à população de Uberlândia que eu não me arrependo. Muito pelo contrário, foi um orgulho poder andar por essa cidade e apresentar o nosso projeto, um verdadeiro projeto de desenvolvimento para a cidade de Uberlândia. Nós precisamos avançar. Nós precisamos crescer. Eu senti muita paz, ou a minha família sentiu paz, ao tomarmos essa decisão de se candidatar a prefeito da cidade de Uberlândia. O povo escolheu, isso é democracia, eu sou um democrata, eu respeito o resultado das urnas, diferentemente de muitos, que quando perdem, não aceitam. Mas eu quero dizer, vereador amado, eu não perdi. Eu não perdi, muito pelo contrário, citando aqui Marina Silva, quando disse em 2010 que na política você tem 2 tipos de vitória, a vitória eleitoral, que é a vitória das urnas, você foi eleito, mas nós também temos uma vitória política. Eu acredito que tivemos uma vitória política, foram 583 pessoas que saíram das suas casas, num momento de pandemia, foram até a zona eleitoral, até a urna para depositar o seu voto. Isso não é pouca coisa. Isso não é pouca coisa. Os meus agradecimentos, muitas delas eu nem conheço. Então, acredito que estamos no caminho certo. Senhor presidente, finalizo fazendo um agradecimento especial a toda a minha assessoria, sem distinção. Quero agradecer profundamente todos eles. Eu não conseguiria fazer aqui o que fiz sem o apoio, a ajuda, a intelectualidade desses nossos assessores. Há quem diga que o parlamentar não precisa nem ser tão bom, mas tendo uma boa assessoria, ele vai longe. Eu me encaixo nisso. A minha assessoria é muito boa.
ela é muito boa. Ela é referência para muitos dos meus colegas vereadores. O nosso gabinete sempre foi um gabinete de portas abertas, em que muitas pessoas ali entravam para discutir alguma coisa, para poder tirar uma dúvida, e nós nos sentimos orgulhosos por isso. Mas a nossa assessoria é muito boa, porque eu fiz questão de escolher, né, com muito esforço, com muita, eu diria, critérios, essa é a palavra, me faltou aqui. A emoção toma conta, vereador Delfino. Com muito critério. Os primeiros assessores que foram escolhidos para o nosso mandato sequer haviam votado em mim. Alguns não entenderam num momento, mas eu falo, você está sendo contratado ou escolhido pela sua capacidade. E não porque você votou em mim. Então, prezados assessores e assessoras que devem estar assistindo, o meu muito obrigado do fundo do coração. Vocês fazem parte dessa história. O nosso nome está gravado nos anais dessa casa e o de vocês também. Portanto, receba o meu muito obrigado. Senhor presidente, em seu nome, eu quero desejar sucesso para a próxima legislatura. Vereador Valquir, vereador Charles Charlão, vereador Eduardo Moraes, aqueles que aqui estão, os que estão nos acompanhando de casa, o Serginho estava aqui também. Como dito aqui, vocês têm uma responsabilidade enorme para com a cidade de Uberlândia e para a política como um todo. Continue, nos ajude nesse desafio de resgatar a política como uma atividade nova. Da onde eu estiver, eu continuarei fazendo. Mas vocês, com um mandato popular, têm uma responsabilidade ainda maior. Conte comigo naquilo que for preciso, o que eu puder fazer para contribuir com o desenvolvimento, com o resgate desta casa, conte comigo, conte comigo. A você, vereador, a você, vereadora, que por alguma forma tenha se sentido ofendido por esse que vos fala, eu também peço, humildemente e sinceramente, desculpas. A nossa intenção nunca foi atacar pessoas, mas discutir ideias. E deixo por fim ao prefeito Odelmo Leão os meus agradecimentos, os meus cumprimentos por mais um mandato e que o senhor também possa, juntamente com todo o seu secretariado, cumprir o seu dever, que é cuidar dessa cidade que nós tanto amamos. Eu também não tenho nada pessoal contra o senhor. Muito pelo contrário, o respeito, como cristão, oro sempre pela vida do senhor e da sua família e quero contribuir ou continuar contribuindo para o desenvolvimento dessa nossa cidade. Cidade que, como dito no início, que eu nasci, que eu cresci, que eu constituí a minha família e sempre estarei trabalhando por ela. Uberlândia, muito obrigado. Poder Legislativo, muito obrigado. Um próspero ano novo e um feliz Natal. Deus nos abençoe. Muito obrigado, vereador Adriano Zago. Com a palavra, quem o vereador é? Delfino Rodrigues. O cara tem conteúdo, então é diferente, entendeu? É, agora eu... Thank you.
que você perdeu, hein? A bolinha da linha. Você pegou a outra? Você trocou? Troquei, agora eu troquei de bola. Mas depois eu procuro aqui. Senhor presidente, demais vereadores e vereadoras, eu fico muito feliz de estar aqui hoje. Na vida da gente, nós temos ciclos. E nesses momentos em que a gente completa um ciclo, é sempre bom a gente poder fazer um balanço. A gente faz isso quando completa aniversário, a gente faz isso quando vira o ano, e eu quero fazer isso nesse momento onde se encerra mais um mandato que eu pude a oportunidade de participar aqui na Câmara de Uberlândia com muito orgulho e muita honra. Nesse momento em que eu inicio essa retrospectiva, esse balanço, eu inicialmente quero expressar a minha solidariedade a todas as famílias que foram vítimas da Covid-19. Centenas de famílias aqui em Uberlândia, milhares em todo o Brasil e no mundo inteiro. Eu, particularmente, tenho, infelizmente, perdi grandes amigos aqui na nossa cidade, familiares, e sei o quanto que essa dor é difícil. Quero aqui expressar a minha solidariedade a todas as famílias que estão em luto e que perderam seus entes queridos agora por ocasião da Covid-19. Também extensivo esse meu sentimento a todos que estão em luto de uma maneira geral. A primeira palavra que eu gostaria para iniciar esse momento aqui, é gratidão. Eu tenho muita gratidão por tudo que eu vivi aqui nessa Câmara durante 4 mandatos. Eu tive a oportunidade de participar aqui na Câmara Municipal de 4 mandatos, e foram experiências muito ricas em minha vida, momentos em que eu cresci muito como ser humano, como cidadão, como político, e momentos que eu vou levar sempre para a minha vida. Então, eu tenho muita gratidão por ter tido a oportunidade de estar aqui, esses mandatos, todos, e quero aqui expressar essa minha gratidão inicialmente à minha família, à minha esposa Luciane, minha filha Morgana, o meu irmão Tadeu, todos os demais familiares que eu tenho, a minha gratidão. A minha esposa e minha filha sabem o quanto a vida pública ela suga a pessoa. E por muitos e muitos momentos eu não pude compartilhar de alguns momentos agradáveis ou até educativos, pedagógicos e difíceis com a minha família em função da vida pública. Minha filha mesmo, né, Morgana, quantas vezes ela me questiona. E ela está certa, porque ela com certeza quer mais atenção e mais amor do pai. E eu aqui expresso a minha gratidão e, ao mesmo tempo, meu pedido de perdão à minha família, né, por tantos momentos que eu não pude estar do lado deles. Delas, principalmente. Quero também expressar minha gratidão aos inúmeros assessores que passaram comigo. Eu fiz gabinetes com uma marca que ficou registrada aqui na Câmara Municipal, a marca da qualidade. Não estou sendo, de maneira alguma, arrogante com essa afirmativa, mas o histórico do meu trabalho, ele confirma a qualidade de tudo que nós conseguimos prestar à cidade de Uberlândia nesse período todo, em todos os mandatos que eu estive aqui na casa. Então, a minha assessoria foi fundamental. Não se faz
não se constrói nada de forma individual, sempre de forma coletiva. E eu tive também inúmeros assessores não remunerados, não receberam e trabalharam e colaboraram com o nosso mandato. Quantos e quantos, inclusive, muitos projetos de lei que nós conseguimos fazer aqui nessa casa, muitas leis, muitas ações enquanto secretário de Habitação, essas ações só foram possíveis graças ao apoio que eu tive na sociedade, Universidade Federal, igreja, nos mais diversos segmentos, bairros, comunidades, nos mais diversos segmentos. Então, a sociedade sempre foi uma marca presente e constante aqui em nosso mandato. E também um agradecimento especial ao meu papai do céu. Eu contrariei todos os prognósticos possíveis da sociedade e da vida. Família muito pobre, família muito simples, provavelmente não era para eu chegar onde cheguei. E se eu cheguei, não só aqui na Câmara, como fora da Câmara, todas as realizações que eu tive, eu agradeço muito ao Papai do Céu que me permitiu, me abençoou e me colocou a fazer todas as tarefas que eu propus a fazer. Em relação aos nossos mandatos, uma marca do nosso mandato, além da qualidade da produção de conteúdo, também foi a marca da ética. Nosso mandato, em todas as legislaturas que eu participei aqui quando havia verba, esse ano não houve, mas em todas as legislaturas, o nosso mandato sempre foi o que mais economizou de verba indenizatória, disparado. Porque hoje, se a verba indenizatória voltar aqui para essa casa, as pessoas vão ter um olhar especial com a verba indenizatória. Só que eu já me preocupava com a verba indenizatória quando eu entrei nessa casa aqui em 2007. Quando ninguém pensava em discutir verba indenizatória, eu não só economizava, como publicava os meus gastos com transparência. Então, isso é ter um mandato correto e ético. Ética, que por sinal também me acompanhou quando eu fui para a Secretaria de Habitação. Eu poderia muito bem, enquanto secretário de Habitação, ter feito a seleção das famílias que eu fiz, e foram só para o Faixa 1 lá, foram 7.376 famílias. Eu poderia ter feito essa seleção das famílias como sempre foi aqui na cidade de Uberlândia. Como que se fazia? Um vereador indicava um, tinha até cota, né? Um secretário indicava tanto, um correligionário indicava outro tanto, e nós moralizamos o processo de seleção das famílias para casa própria aqui em Uberlândia, cumprindo pela primeira vez o que a legislação determinava. Então eu carrego isso com muito orgulho em saber que eu fui o responsável para que se cumprisse na cidade de Uberlândia pela primeira vez a legislação na seleção de famílias e assim acabasse de uma vez por todas com toda e qualquer possibilidade de apadrinhamento na seleção de famílias. 7.376 famílias que eu poderia ter amarrado comigo para o resto da minha vida se eu tivesse feito aquele tradicional discurso que sempre foi aqui nessa casa: estou te dando essa casa. Era assim que funcionava antes. Nós rompemos com isso. E eu paguei um preço muito caro por romper isso. Porque muita gente, inclusive do meu próprio partido, do meu governo que eu participava, da sociedade em geral, muita gente me falava: meu filho, não faça isso que você vai perder a eleição. Né? Mas eu fiz e estou com a consciência tranquila. Então, fazer marcas é aquilo que você produz com seu exemplo e com suas atitudes. Vir aqui nessa tribuna e fazer discurso é muito fácil. Né? O que manda é a prática. E eu falo muita tranquilidade. Pesquisem e vocês verão as minhas práticas. Aliás, em relação a ser um homem público, ser um vereador dessa casa, eu fui um vereador e fui um homem público da cidade de Uberlândia. Porque existe um falso conceito, muitas vezes, que o político tem que ser mulher para defender mulher, tem que ser negro para defender o negro, tem que ter alguma deficiência para defender o deficiente, e assim por afora, e assim com todas as minorias. E nos meus mandatos, em minhas ações,
eu provei que eu fui, sempre fui, um político, um homem público da cidade toda. Cito algumas das minhas ações. Em relação à defesa das minorias, por exemplo. Nós criamos aqui a Lei 9.658, que instituiu o selo de acessibilidade para as entidades e pessoas físicas e jurídicas que prestam relevante serviço em prol da pessoa com deficiência. E esse selo está em vigor e está sendo utilizado até hoje. Em relação à defesa das minorias, por exemplo, nesse mandato atual, nós fomos determinantes para que o BO virtual, que é um boletim registrado online para as mulheres vítimas de violência, fosse de fato aplicado, porque existia o BO, mas esse BO não estava sendo disponibilizado. Nós compramos essa briga para que fosse disponibilizado o boletim virtual para as mulheres vítimas de violência. Entramos em contato com o governo do Estado, com a secretária de Estado, fizemos pressão, evidente que outros atores sociais também fizeram, mas nós somos determinantes para que acontecesse a aplicabilidade do BO, e hoje ele é uma realidade. Então, fazer a defesa das minorias é papel de todos os vereadores, de todos aqui da casa. Na questão ambiental, por exemplo, nós também tivemos um mandato muito atuante em todas as gestões que eu passei por essa casa. Lembro muito bem, quem é morador da região do bairro Bacaimbu, bairro Ruso, bairro Maravilha, sabe o que sofreu em relação à questão de odor, mau cheiro, as empresas na época, Braspel, e outras, Sadia, etc. E nós conseguimos, junto, olha o que eu falei no início da minha fala, junto com a Universidade Federal, junto com diversos atores da sociedade civil, nós conseguimos que fosse instituída uma lei no município de Uberlândia, que ficou conhecida como Lei contra o Mau Cheiro. Isso em 2007. E a partir dessa lei, que estabeleceu parâmetros de medição de odor, a realidade do município é outra. Existem problemas? Existe. Mas nada se compara ao que era antes e depois da nossa lei, que foi um grande marco. A lei da sacola plástica, sacola ecológica, né, que acabou aqui em Uberlândia, hoje, a sacola não pode ser o plástico tradicional, a sacola do supermercado. Não pode ser aquele plástico tradicional que demora 200, 300 anos para ser composto. Então, é uma lei que nós deixamos de legado aí para a cidade, traz uma contribuição enorme. E, às vezes, leis aparentemente simples, que trazem um resultado importante. Toda vez, cidadão e cidadã, que você entrar num ônibus e ver uma lixeira lá dentro do ônibus, saiba que essa lixeira que está dentro do ônibus pode até ser que o ônibus gostaria de colocar. Só que hoje não depende da vontade do ônibus em ter a lixeira dentro do ônibus. Das empresas, não depende da vontade das empresas. A lixeira dos ônibus é uma realidade, é uma obrigação, graças a uma lei que nós fizemos. Na área da cultura, grandes contribuições. Nós estamos fazendo uma apanhada aqui, resumindo algumas contribuições das mais diversas áreas que nós atuamos. Mas eu quero dizer, na cultura aqui em Uberlândia, nós demos uma contribuição que impactou no Brasil inteiro. Nós entramos com a representação no Ministério Público Federal contra a Ordem dos Músicos do Brasil, isso em 2007, que só queria receber do músico e não dava nenhuma contrapartida. E hoje, a Ordem dos Músicos não pode impedir um artista de se apresentar por ele não ser filiado à Ordem. Isso já é decisão. E foi movido, inicialmente, por uma representação nossa aqui em Uberlândia, na Justiça Federal. Veja só a grande contribuição. E aí, trazendo agora para mais próximo, todos os vereadores aqui dessa casa foram testemunhas da nossa importante contribuição e determinante contribuição para que fosse lançado aqui no município de Uberlândia o edital emergencial da cultura. O edital emergencial da cultura aqui do município de Uberlândia disponibilizou 300 mil reais para a cultura, e artistas que nunca tiveram acesso a um edital na vida tiveram, não só porque houve o edital que nós empenhamos para que houvesse, como também como nós auxiliamos, pegamos na mão de diversos artistas que não sabiam nem preencher um edital e auxiliamos para que ele pudesse, através do nosso mandato, para que ele pudesse participar do processo. Então, isso é garantir cidadania às pessoas. Na área da saúde,
importantes contribuições que nós, a luta nossa. Entre no YouTube, veja nossos vídeos, as nossas brigas, representações inúmeras, para que o cidadão e cidadã tivesse acesso a um serviço de qualidade, o serviço público. Eu, particularmente, uso a saúde privada. Mas quantas e quantas pessoas já foram beneficiadas por lutas nossas nas mais diversas unidades de saúde aqui de Uberlândia? E nós carregamos esse grande legado também. Vamos trazer mais para a realidade atual. Uma grande luta que nós fizemos aqui, não fomos sozinhos, é evidente. Aliás, luta nenhuma nossa aqui foi sozinha. A situação do morador em situação de rua aqui em Uberlândia, que ainda continua caótica, um completo abandono. Nós compramos essa briga em defesa dos moradores em situação de rua, garantir o consultório de rua. Fizemos representação, inclusive no Ministério Público, e é uma luta que é um grande desafio para o próximo mandato aí, porque, embora a Prefeitura anunciou, tenha anunciado, que regulamentou o serviço de consultório de rua, não regulamentou. Ele está precário, precisa ser regulamentado. Questão da dependência química, aqui nessa casa mesmo, inúmeros seminários, encontros que fizemos relacionados à dependência química. Outra questão importante, tem muitos vereadores, muitas pessoas da população acreditam que tem que votar, então, no defensor da causa animal. Eu também acho que tem, só que não basta votar apenas no defensor da causa animal, tem que votar no defensor da sociedade como um todo. E na causa animal, por exemplo, nessa casa aqui, eu consegui colocar no Código de Saúde do município de Uberlândia uma lei que acabou com a eutanásia animal, com a matança indiscriminada de animal, como havia. Hoje, para ter eutanásia, tem que ter critérios técnicos, fundamentados. Então, é uma contribuição importante que nós demos também para a questão da causa animal. E na questão da habitação, nós demos, já falei aqui, de ter rompido com o sistema viciado, corrupto que era. Existia um sistema corrupto, e eu denunciei nessa Câmara aqui, ó, inúmeras vezes. Eu subi aqui nessa tribuna para denunciar a corrupção que havia no sistema de seleção de famílias. Virei secretário. Qual foi a primeira ação minha? Moralizar o serviço, moralizar o processo de seleção de família, acabar com a corrupção. Não. Então, isso é colocar na prática o que você faz no discurso. Mas não foi só isso, não. No período que eu estive como secretário, nosso governo, na época, produziu uma quantidade recorde de habitação, um número muito maior do que qualquer outro município no Brasil. Nós fomos recordista na produção habitacional dentro do Faixa 1 no Brasil, produzindo exatamente 7.376 moradias em 4 anos. Vocês têm noção do que é produzir 7.376 moradias em 4 anos? Sabe o que é isso? Isso é quase tudo que o atual prefeito produziu em 2 anos de mandatos anteriores, em 2 gestões anteriores à nossa. Ele produziu praticamente o que nós produzimos em uma, e nessa atual gestão não produziu nada no Faixa 1. Então, nós conseguimos números recordes na área da habitação, e tudo feito com ética, imóveis de qualidade, acabando com a questão das casas geminadas, né, dando dignidade às famílias selecionadas. Então, eu, hoje, nesta manhã, né, do dia 14 de dezembro de 2020, a gente faz esse ciclo, a gente faz esse balanço desse ciclo, de uma forma, desse ciclo, desse mandato que se encerra hoje, de uma forma muito positiva, muito feliz por tudo que a gente conseguiu produzir. Eu que sempre sonhei em poder dar minha contribuição para a sociedade, eu que sonhava quando criança, minha mãe conta que eu sonhava em ter uma ambulância, e nessa ambulância eu ia sair socorrendo as pessoas. Isso minha mãe conta quando eu era criança. E depois eu me torno vereador e tenho condições, com as minhas ações, socorrer, apoiar e ajudar
milhares de famílias em Uberlândia, como nós, ajudamos de forma concreta. De forma concreta. Convido a vocês a conhecerem mais as nossas ações. delfinorodrigues.com.br, você vai conhecer mais das nossas ações. E, por último, eu quero aqui agora desejar muito sucesso aos novos vereadores que vão estar aqui nessa casa a partir do próximo mandato. A riqueza maior que nós temos na sociedade é a democracia. Isso é muito bom saber que nós temos um sistema democrático, embora alguns queiram constantemente ameaçar esse sistema democrático, pedindo a ditadura de volta e outras coisas ruins de volta. Graças, inclusive, àqueles que pedem muitas vezes a ditadura de volta, depois até candidato e pela democracia ocupa o poder. Então é muito bom ter um sistema democrático que alterna mandatos, alterna as pessoas. É muito bom. Então, sucesso aí a todos os vereadores que vão vir para essa casa e tenham uma maravilhosa gestão, uma legislatura 2021 a 2024 maravilhosa. E desejar também sucesso, muito sucesso, ao prefeito Odelmo. Torço muito pelo sucesso do prefeito Odelmo, porque se o prefeito Odelmo tiver sucesso, significa que a nossa cidade está tendo sucesso. Um prefeito que foi eleito com mais de 70%, tem que ser reconhecido aqui o mérito dele, tem que reconhecer, por mais divergências que eu tenha, sou de oposição, tem que reconhecer os méritos do prefeito e tem que desejar a esse prefeito sucesso. Porque o sucesso dele é o sucesso da cidade de Uberlândia. Boa sorte, prefeito Odelmo, e que o senhor e todos os vereadores aqui dessa casa tenham um mandato exitoso, abençoado pelo nosso Papai do Céu. Um Feliz Natal aí a todos e a todas que estão nos acompanhando, a todos os servidores dessa casa. Aliás, o meu agradecimento final vai para os servidores dessa casa, todos, sem exceção, com os quais eu mantive as melhores relações de amizade possível. Tenho grandes amigos aqui dentro dessa casa, grandes servidores. Então, um voto de Feliz Natal a todos e a todas e um 2021 abençoado para todos nós. Muito obrigado. Obrigado, vereador Delfino. Com a palavra, vereador Carrilho. Senhor presidente, vereador Marcelo, a ser bem objetivamente aqui, eu quero aqui, primeiramente, agradecer a Deus, né, encerrando esse mandato e dizer que estou muito feliz de ter colaborado com o Parlamento, já no meu 7º mandato, vou caminhar para o 8º. Quero parabenizar o governo Odelmo por ter feito um belo trabalho e a todos os prefeitos que até hoje passaram pela administração da prefeitura. Mas o Odelmo tem demonstrado aí com a crise que pegou a prefeitura, com as dívidas que estava. Prefeitura toda ela desorganizada, conseguiu organizar e colocar o Uberlândia nos trilhos. E agora, vamos caminhar, se Deus quiser, para uma boa administração 2021-2024. Então, quero aqui nomear todos os vereadores, para não esquecer, começando aqui, vereador Adriano Zago, Amado Juno, Charles Charlão, Cleiton César, Delfino, doutora Jussara, Eduardo Moraes, Glaucia da Saúde, Guilherme do Econômico, Bozó, Leandro Neves, Lisa Prado, Magu, Marcelo Cunha, Miné do Glória, Misaco Lacerda, Pastor Átila, PC, Professor Edilson, Sargento Edinaldo, Sérgio Bompreço, Vereador Tiago Fernandes, Vereador Tunico, Vereador Valquir e Vereador Wilson Pinheiro. Quero dizer a esses vereadores que fizeram agora no finalzinho um belíssimo trabalho, inclusive votando agora, nesse mês de dezembro, vários projetos que terão repercussão e as questões positivas para a próxima administração, como dois financiamentos, como a reforma do esgoto, tratamento de esgoto, e também para o Uberlândia Integrada 3. Né? Então, isso vai fazer com que o Uberlândia possa continuar desenvolvendo. Porque imagina se nós não tivéssemos aqui aprovado 141 milhões para fazer o Uberlândia Integrada 2. O Uberlândia não teria obra nenhuma, porque os recursos vêm hoje do governo do Estado e do governo federal carimbado para saúde, saneamento básico. Então, os investimentos do Estado da União é quase que zero. Então, se não tem esse financiamento, a prefeitura realmente estaria em dificuldade, porque herdamos uma administração quebrada.
e conseguimos colocar o pagamento de servidores em dia, conseguimos fazer tudo como pudesse recuperar o Uberlândia. Então, encerro minhas palavras, agradecendo a cada um desses vereadores. E aqueles vereadores que eu iniciei aqui, a legislatura em 1º de janeiro de 2017 a 2020, que infelizmente, por circunstâncias, foram afastados, mas que fizeram um bom trabalho, deixaram a sua marca registrada aqui na Câmara, fizeram boas leis, fizeram os trabalhos sociais, também merece enaltecer e esses vereadores que passaram. Porque quem foi vereador um dia nessa casa sabe o que é ser legislador. Legislador, eu sempre coloco, a República, vereador Tonico, vai falar aí, a República tem três poderes, executivo, judiciário e legislativo. O mais importante é o legislativo, porque é ele que representa a população, é ele que faz as leis e é ele que fiscaliza os outros poderes. Então, finalizo dizendo que o meu compromisso no 8º mandato é continuar trabalhando para uma Uberlândia melhor, trabalhando para uma Minas melhor, um Brasil melhor, e é lógico, defendendo os interesses da população. E deixa aqui registrado, vamos continuar representando a população, buscando ações positivas, juntamente com o Executivo, com o prefeito Aldel e o secretário municipal, fazer um bom trabalho para a população de Uberlândia. Muito obrigado, parabéns a todos os servidores dessa casa, que fizeram também um trabalho brilhante. São servidores de carreira, servidores de comissionado, que fazem e fizeram um bom trabalho. E encerro também agradecendo meu gabinete, que também sempre foi companheiro, porque o Carrijo não é nada sozinho, ele é porque tem uma boa equipe. Então, aonde eu passei, como secretário de Serviço Humano, como secretário de Habitação, como secretário de Meio Ambiente, como secretário, diretor da FUTEL, em todos os cargos que eu passei, eu consegui fazer uma boa equipe, porque sozinho eu não sou ninguém, eu sou o que sou, porque tenho uma boa equipe. Quero agradecer a todos em nome e agradecer principalmente a minha família, que sempre me apoiaram e sempre estava do meu lado e sempre estará do meu lado. Muito obrigado e um bom dia a todos. Muito obrigado, vereador Carrijo. Com a palavra, vereador Misak Lacerda. Senhor presidente, vereador Marcelo Cunha, minha saudação, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Ocupa a tribuna neste momento tão importante do Parlamento Municipal, no sentido de agradecer, no sentido de agradecer a Deus pela vida, agradecer a Deus pelas chances, as oportunidades, agradecer também a minha família, meus filhos, minha esposa, agradecer ao meu gabinete, aos assessores que tanto trabalharam nesses 11 meses de mandato, dedicando horas e horas, sem ter hora, sem ter dia e às vezes até sem ter o descanso. Eu quero saudar a todos, indistintamente. Quero dizer também que saio, ao findar esse mês, desse mandato, extemporâneo desse mandato de 11 meses, fazendo uma retrospectiva, observando dos outros mandatos, leis importantes que nós tivemos a oportunidade de fazer e deixar para que sirva toda a sociedade uberlandense. Nós poderíamos lembrar aí, na área social, uma ideia nossa que originou e depois nós, em entendimento com o Executivo, optamos por acolher o projeto de lá, mas que foi ideia nossa, que foi o fundo da reserva social do DEMAI, garantindo a água às famílias que temporariamente ficaram sem renda, às famílias que por desemprego ou doença deixaram de ter condições de pagar o talão do DEMAI. E essas famílias puderam ter a garantia do fornecimento da água, mesmo sem pagar, com esse projeto de nossa autoria. Passando pela área do meio ambiente, nós que sempre preocupamos com o verde em Uberlândia e que entramos com um projeto que viria a se tornar lei, a plantação de espécies frutíferas em canteiros centrais e em praças das nossas, dos nossos bairros em Uberlândia, para que pudesse frutificar, criar sombra, purificar o nosso ar e dar frutos, não só para as aves, mas também para as pessoas. É lei de autoria nossa. Nós tivemos também na área da cultura um projeto que criou o reconhecimento aos artistas, às pessoas que produzem arte em Uberlândia, que é a Comenda Augusto César, de nossa autoria.
nós tivemos ao longo da nossa jornada na Câmara Municipal leis importantes, como a mais recente, que foi a obrigatoriedade das empresas de ônibus em colocar o álcool em gel dentro dos ônibus que compõem a frota do sistema integrado na cidade de Uberlândia, que teve também coautoria, mas foi de origem, nós iniciamos essa ideia que virou lei. Nós, neste momento, queremos agradecer a cerca de 1.343 pessoas que, no dia 15 de novembro, há um mês, depositaram em nós a confiança para que nós continuássemos no Parlamento. Essa votação dentro da nossa, do nosso partido não foi suficiente para a nossa eleição. Ficamos na condição de primeiro suplente, mas mesmo sem o mandato, nós queremos continuar defendendo, trabalhando por nossa gente, pelo nosso povo, pela nossa Uberlândia, que nós amamos tanto. E podem ter certeza disso. Nós vamos continuar trabalhando, atentos, e quero desejar a cada cidadão, a cada cidadã, um excelente final de ano, um bom Natal e um ano novo repleto de paz, que nós possamos em breve ter a vacinação de toda a nossa população, para que a vida possa retornar à normalidade diante do que mudou de março desse ano de 2020 para cá com a pandemia. Quero também felicitar a todos que tenham saúde, que tenham paz, que tenham muito amor à nossa Uberlândia, à nossa gente, ao nosso povo, a esse povo maravilhoso que nos acolheu há cerca de 40 anos, quando para cá nós viemos. Então, neste momento, só nos resta agradecer, só nos resta dizer obrigado. Obrigado, assessoria. Obrigado, minha família. Obrigado, eleitores. Obrigado, cidadãos e cidadãs da nossa Uberlândia. Fico muito lisonjeado em poder representá-los. E vamos continuar lutando, mesmo sem mandato, por dias melhores para nosso povo, nossa gente, a nossa Uberlândia. Devolvo a palavra a Vossa Excelência, vereador Marcelo Cunha. Obrigado, vereador Misaque Lacerda. Com a palavra, vereador Amado Júnior. Bom dia, presidente. Bom dia toda a mesa diretora dessa digníssima casa. Bom dia a todos os vereadores e vereadoras aqui da nossa Câmara Legislativa. Bom dia a todos os servidores da casa. Todos os assessores aqui presentes nesse momento, né, tão importante, onde eu subo à tribuna pela última vez nesse mandato. E um bom dia especial para toda a população que nos assiste aqui na nossa cidade de Uberlândia. Presidente, no dia 3 de fevereiro de 2020, eu recebi uma das maiores demandas da minha vida: assumir uma cadeira no Legislativo no período mais difícil da história política da nossa cidade de Uberlândia. Ao longo de minha vida, não faltaram desafios. A infância humilde na roça, a conquista do tão sonhado diploma do curso superior, onde formei no direito aos 46 anos de idade, a dedicação por 32 anos no Hospital Veterinário da Universidade Federal de Uberlândia,
onde eu tive o prazer de entrar como recepcionista, fui secretário, 15 anos gerente geral daquele hospital, e de 2009 a 2017 eu tive o prazer de assumir a diretoria executiva do Hospital Veterinário da Universidade Federal de Uberlândia por 2 mandatos, eleito por toda a comunidade universitária, onde ali eu tive o prazer de assumir logo em seguida a Secretaria Nacional de mais 44 hospitais universitários no Brasil, onde eu tive grandes desafios. Consegui a inserção dos hospitais veterinários na matriz orçamentária do MEC, que era um desejo de mais de 30 anos de todos os hospitais no Brasil. Tive o prazer também de conquistar, como diretor e secretário nacional, a residência médica veterinária nos mesmos moldes da medicina humana. Consegui para Uberlândia e consegui implantar em todo o território nacional. Uma conquista que também era um desejo de mais de 40 anos da nossa classe da medicina veterinária. E também ainda, presidente, sociedade que nos assiste, de tornar o Hospital Veterinário da Universidade de Uberlândia o terceiro maior hospital universitário do Brasil. Foram conquistas suadas, né, no Hospital Veterinário, para que ele se tornasse grandioso para a nossa cidade de Uberlândia e para todo o Brasil. Mas, ao ser convocado para ser vereador, no último ano de legislatura, após o escândalo vergonhoso e sem precedentes na nossa cidade, talvez tenha sido um dos maiores desafios de toda a minha trajetória de vida e de toda a minha carreira. A população da nossa cidade, tão horrorizada com o episódio de corrupção na Casa Legislativa, já não confiava mais nos representantes aqui da nossa casa. Ouvi muitas vezes: Amado, você é uma pessoa boa, você é uma pessoa honesta, ética, por que entrar no meio sujo e corrupto que é a nossa política? E para mim, isso é o reflexo de uma descrença, não apenas de política, como a própria concepção de vida pública, mas essa descrença que percebi, pelo menos onde eu visitei e por onde passei, pedindo meus votos para representar aqui o povo de Uberlândia. Tudo isso foi alimentado por uma geração política de promessas não cumpridas aqui no nosso parlamento. E eu sempre respondia, presidente, vereador Marcelo, com um sorriso e um aceno de cabeça, que entendia essa descrença e esse ceticismo. Mas como cidadãos, nós compartilhamos de interesses comuns e o que nos une é mais forte do que o nos separa. E que, se um número suficiente de pessoas acreditar nisso e agir nesse sentido, nós poderíamos não resolver todos os problemas da nossa sociedade, mas pelo menos nós vamos conseguir resultados significativos para a nossa sociedade e ter, é claro, uma sociedade muito melhor. Ou seja, nós precisamos no parlamento de um novo tipo de político que seja capaz de escavar e construir algo a partir dos conceitos que nos unem como povo brasileiro. Por isso, e com coragem e cabeça erguida, que me despeço da minha breve passagem, porém de direito, aqui da nossa legislatura. Me despeço com a certeza de dever cumprido e com a gratidão a todos que me receberam nessa casa e a todos que estiveram ao meu lado neste ano de 2020. Agradeço, Marcelo, vereador Sunico, vereadores Guilherme, vereadores Bozó, que está me assistindo nesse momento. Agradeço a Deus em primeiro lugar, ao grande arquiteto do universo, que nos dá força para seguir em frente. Agradeço toda a minha família, a minha esposa Maria Amélia, minha filha Natália, minha filha Bárbara, minha netinha Pérola, meus pais, minha mãe, meu pai, meus irmãos, minhas irmãs, todos meus amigos, meus colegas. Agradeço os 1.154 eleitores que confiaram em mim para estar aqui nesse parlamento em 2016
e fiquei como primeiro suplente e tive a oportunidade e com muito orgulho de representar aqui nesse ano de 2020. Agradeço ainda os 1.425 votos que obtive agora em 2020. Votos esses de pessoas que realmente confiam num trabalho sério e de toda a minha trajetória de vida profissional, principalmente nos 32 anos que passei na Universidade Federal de Uberlândia. Agradeço ainda meus assessores, em especial, toda a minha equipe que não mediu esforços para trabalhar em prol da minha candidatura e na formação do partido esse ano. A todos os trabalhadores dessa casa legislativa, todos os vereadores, vereadoras, pessoal da Copa, pessoal da limpeza, toda a equipe da assessoria legislativa, com um trabalho tão importante que tem nessa casa. A área de recursos humanos, diretoria de comunicação e tantas outras diretorias que fazem parte desse parlamento. Após minha passagem pela Câmara de Vereadores, eu posso constatar que meu sonho e de tantos outros uberlandenses de lutar por uma cidade melhor e promover as mudanças necessárias com seriedade, honestidade e transparência, que é possível. E começa aqui, presidente, no Poder Legislativo. É através do Poder Legislativo que nós conseguimos as mudanças e as conquistas que a nossa sociedade tanto necessita. Poder esse que, junto com o Poder Executivo e Poder Judiciário, promovem a democracia e têm o poder de transformação social. Poder esse que deve ser representado pelo povo, ao qual eu estou representando aqui agora nesse momento. Lembre-se que o enfraquecimento do Poder Legislativo só interessa aos déspotas. Com a participação popular, a mudança é possível. Nunca deixem de lutar por seus direitos, muito menos deixem de acreditar na humanidade. Como dizia Gandhi, nunca perca a fé na humanidade, pois ela é como um oceano. Só porque existem algumas gotas de água suja nele, não quer dizer que ele esteja sujo por completo. Então quero aqui finalizar nesse momento, agradecer o grande prazer que tive, vereador Guilherme, de trabalhar ao lado do prefeito Odelmo e de toda a sua equipe, toda a sua secretaria, e trabalhar ao junto de um dos maiores prefeitos que essa cidade já conheceu nesses 128 anos. E ainda falo por mim de ter o prazer que tantos uberlandenses sonham, nesses 128 anos de Câmara Municipal, de estar aqui representando o povo de Uberlândia. E esse prazer eu tive e cumpri com o maior orgulho e vou carregar isso para sempre, vereador Bozon, de poder ter nosso nome cravado aqui nos anais da Câmara Municipal da nossa cidade de Uberlândia. Aqui nasci, aqui eu cresci, aqui eu tive toda a minha progressão profissional e para mim foi muito orgulho ter participado de um dos momentos mais importantes da política de nossa cidade. Agradeço a todos, fica aqui o meu grande abraço, o meu abraço fraternal a todas as pessoas que me conhecem e sabem da minha seriedade e da minha trajetória profissional. Continuarei minha trajetória por mais justiça e equidade social, para que possamos ter uma sociedade mais justa e equânime. E assim eu farei com o maior prazer do mundo. E quem sabe, 2022 ou 2024, colocarei meu nome novamente à disposição, né, para cumprir mais uma vez o nosso dever de cidadãos e poder participar e colaborar para uma sociedade melhor. Fica aqui o meu agradecimento e um abraço especial a todos e especial a toda a sociedade da nossa grande cidade de Uberlândia. Muito obrigado. Devolvo a palavra, presidente. Obrigado, vereador Amado Júnior. Com a palavra, vereador Tunico. Esse
Alô, alô? Beleza. Bom dia, vereador Marcelo Cunha, comando os trabalhos nessa manhã de segunda-feira na Câmara Municipal, os colegas vereadores, vereadoras, a população que nos assiste através da TV Câmara. Quero aqui nessa manhã aí de segunda-feira, né, a última sessão dessa legislatura, dizer para vocês que eu me sinto mais orgulhoso de estar aqui por 11 meses do que vários vereadores que tinham 3, 4, 5 mandatos aqui nessa casa, não é isso? Porque foram pessoas que não honraram o voto do cidadão uberlandense e por isso saiu daqui com um bracelete de metal, não é isso? E eu acho que nós herdamos da Câmara Municipal uma imagem ruim perante a sociedade, né, devido a esses acontecimentos. Quero aqui agradecer à administração municipal, na secretária de governo Ana Paula Procopio Junqueira, agradecer ao secretário João Júnior, Valquíria da Agropecuária, Divonei, secretário Norberto Nunes, e um agradecimento em especial ao Dr. Paulo Euclides Okiuki, diretor de redes do DEMAI, que é realmente um cara competentíssimo e uma pessoa que realmente não mede esforço para poder atender o cidadão uberlandense. Hoje, para finalizar, senhor presidente, estou enviando um ofício ao Ministério Público. Tive uma reunião semana passada com o promotor Fernando Martins para cobrar dele uma posição em respeito às blitz que tem acontecido em nossa cidade. As blitz virou, certo? Um ótimo meio de se ganhar dinheiro em nossa cidade. É inadmissível que o cara pague 130 conto num guincho para levar uma moto. Um guincheiro, por exemplo, leva 10, 12 motos em riba de um guincho. Um caminhão, por exemplo, hoje já existe até cegonha transportando veículo apreendido na faixa de R$200. Você multiplicar aí por 10 aí, que é um frete aí de caranda aí 15, 20 quilômetros no perímetro urbano da cidade, um frete de R$2.000. Acho que não tem carga nenhuma que dê esse dinheiro. Então entramos, vamos protocolar o ofício hoje, já fizemos. Tem uma outra reclamação também a respeito dos pátios de veículo, que os pátios, eles teriam e têm a obrigação de cadastrar os veículos na hora que os veículos vão dar entrada lá. E eles não é feito esse tipo de serviço. Aí o cidadão é que acaba pagando às vezes uma, duas, até três diárias a mais devido eu caracterizo aí como uma má fé das pessoas do pátio de veículo. E outro fato também que os veículos ficam lá dentro, né, abertos, eles não são trancados não, ficam abertos lá nos pátios à mercê de todo tipo de vandalismo. Senhor presidente, voltando aqui ao assunto da nossa última sessão, quero aqui agradecer aos servidores aqui da Câmara Municipal, desde do mais humilde pessoa que trabalha no serviço da limpeza até o cargo mais graduado que existe aqui dentro. E com os outros, eu que conheço esse prédio aqui a fundo, quando foi inaugurado aqui, 31 de agosto de 1993, eu estava aqui na inauguração, né, trabalhava na Câmara desde o início da legislatura em 93, então acompanhei de perto a construção aqui desse prédio. Na época, o engenheiro responsável era o senhor Norberto Nunes. E dizer também para os vereadores da nova legislatura que nós estamos passando por uma legislatura que nós não temos representante nem na Câmara Federal e nem na Assembleia Legislativa de Minas do que mereceria e merece o cidadão uberlandense. É inadmissível que o segundo colégio eleitoral do nosso estado tenha um deputado federal e 3 deputados estaduais. É inadmissível. Eu espero que os próximos vereadores não tragam candidatos de outras regiões para poder levar o voto aqui de Uberlândia, deixa a cidade sem representatividade e, consequentemente, quando a cidade não tem representatividade, ela fica sem as verbas, tanto do governo estadual como federal. Não é isso? Então, acho que os vereadores da próxima legislatura têm que se atentar para esse fato. O cara mora aqui, que ele vote em candidato daqui. Que não vote em candidato de Belo Horizonte, em qualquer lugar que seja, que os caras vêm aqui e só levam o voto do eleitorado daqui. Eu sei de pessoas que o pai foi eleito federal, o filho estadual, nunca mandou um centavo para a nossa cidade. Então isso aí realmente é muito ruim para o legislativo. Em relação ao mandato aí de 11 meses, eu quero dizer para vocês, saio de cabeça erguida, eu conheço o processo legislativo tanto na Câmara Municipal, como na Assembleia de Minas, como em Câmara Federal, e a gente sabe, quem decide o mandato do cidadão é o eleitor.
Então, eu espero que as mudanças que foram feitas, né, mais de 60% de mudanças, que realmente venha dar certo. Não é isso? Então, eu espero que a próxima legislatura realmente possa fazer um trabalho de grande nível, porque a nossa cidade merece, o cidadão merece. Quero aqui agradecer aos colegas vereadores aí e dizer para todos vocês que para mim foi muito gratificante passar aqui esses 11 meses. Desejar a todos um Feliz Natal e um próximo Ano Novo a todos vocês. Muito obrigado, um abraço. Obrigado, vereador Tunico. Com a palavra, vereador Pastor Átila. Meu amigo presidente em exercício, nobre vereador Marcelo, e a todos os vereadores que estão conosco agora, sintonizados, a todas as famílias que estão nos ouvindo, nos acompanhando, todos os assessores e todos esses que conosco estiveram imbuídos nesses 4 anos, trabalhando em prol de toda a nossa querida cidade. Eu gostaria de citar aqui um texto da palavra que está escrito lá em Filipenses, capítulo 1, versículo 6, que diz: estou plenamente convicto que aquele que começou a boa obra há de concluí-la. É isto mesmo. É este o desejo que eu desejo a todos nós que estamos encerrando este mandato. Que tenhamos nós imbuído o sentimento de ter concluído aquilo que desejávamos, aqueles que representávamos, aqueles que acreditaram em nós. Estou plenamente, porque estou certo de que é agora que nós vamos deixar um legado, a mostra e em testemunho para toda a nossa sociedade do que nós acreditávamos e do que nós esperávamos para toda a nossa cidade. Portanto, estou plenamente convicto, disse o apóstolo Paulo em Filipenses capítulo 1, versículo 6, que aquele que começou a boa obra, ele há de concluí-la. E ele concluiu esta etapa. E nela eu desejo para todos muita paz, muita saúde, muita prosperidade, vitória, um Natal maravilhoso, um Ano Novo esplêndido, e que 2021 seja um ano de bênçãos para toda a nossa cidade. E se me permite, senhor presidente, e todos os vereadores, gostaria de convidá-los a juntos fazer a oração que o Senhor Jesus nos ensinou, o Pai Nosso. Gostaria de pedir, senhor presidente, se pudesse, que abrisse os microfones de todos os colegas, de forma que pudéssemos todos, neste momento, orar juntos a oração do Pai Nosso. Aqueles que acreditam e creem. Vamos orar, todos juntos, colegas, todos nós. Pastor, eu vou devolver a presidência para o vereador Ronaldo e vou fazer de abertura aqui, só um minuto. Pois não. Nobre presidente, acabamos agora de tecer um comentário. Vossa Excelência chega à mesa, já fiz os méritos, agradecimento às Vossa Excelência na semana passada de todo o empenho e trabalho que Vossa Excelência empenhou durante todos esses meses que esteve à frente da nossa Câmara. E eu convidei agora a Vossa Presidente para que pudéssemos juntos fazer a oração que Jesus nos ensinou, o Pai Nosso, a fim de agradecer todos em gratidão. Gostaria de pedir Vossa Excelência, se possível, na ordem, que abrisse o microfone de todos, a casa. Pode abrir. Que pudéssemos juntos, no encerramento deste mandato, Excelência, agradecer sobretudo a Deus e a todos que estão conosco. Vamos orar. Pai nosso, Que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós do vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o poder, o reino e a glória para sempre. Amém. Amém. Amém, meus queridos. Atenção, amados vereadores e vereadoras. Ó,
Um beijo no coração de todos. Amo todos. Deus abençoe. Feliz ano novo. Feliz Natal para todos. Obrigado, presidente. Muito obrigado, vereador Pastor Arthur. Eu vou fazer minhas considerações finais aqui também. Eu gostaria de agradecer a todos vocês, legisladores, né, que por esse ano aí, de 2020, eu, como todos sabem aqui, nunca tinha trabalhado com política na minha vida e tive essa oportunidade esse ano. Então, é somente gratidão mesmo, gratidão por ter conhecido vocês aqui, pela amizade. É, infelizmente, todos não puderam ser eleitos, mas que continuamos aí com a nossa amizade aí, para sempre, né? É o que a gente fala, isso foi uma oportunidade única e gratidão. Gostaria de desejar também um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo para todos, tá bom? E vamos votar agora esse último projeto aqui, o nosso último projeto do ano, projeto do vereador Eliomar Bozó, projeto de lei ordinária número 1520-2020, denomina de rodovia municipal Cassiano Alves de Almeida, o logradouro público especifica e revoga a lei número 8.734. 12 de julho de 2004. Autor, vereador Eliomar Bozó. Apreciar parecer contrário. O projeto teve parecer contrário. Votação nominal, maioria absoluta. Peço ao vereador e ordenador de despesa Sérgio do Bom Preço que faça a leitura do projeto. Projeto de lei ordinária 1520/2020. Transição de rodovia municipal Cassiano Alves de Almeida, o logrador público especifica e revoga a lei de número 8.734, de 11 de julho de 2004. A Câmara Municipal de Belândia aprova. Artigo 1º, logrador público denominado como rodovia municipal Laudelina Perpétua de Jesus, com início no anel viário Ayrton Senna, confluente com a Avenida José Andrade Garçani e termina fazenda dos Martins, no Distrito Industrial. Zona Rural passa a denominar-se de Rodovia Municipal Cassiano Alves de Almeida. Artigo 2º. Fica revogada a lei de número 8.734, de 12 de julho de 2004. Artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação. Comissão de Legislação, Justiça e Redação. Cadê o parecer? Da conclusão. Diante do exposto, opina-se o relator pela não tramitação do projeto. Sala das comissões, 14 de dezembro de 2020. Relator, vereador Magu. Os demais membros da comissão que se sentam com voto relator manifestam-se pela não tramitação do projeto. Presidente, projeto lido, devolvo a palavra. Muito obrigado, vereador Sérgio do Bom Preço. Aberta a discussão. Fecha. Com a palavra, vereador Carrigo. Presta um projeto, senhor presidente. Senhor presidente, eu estou aqui com o projeto, o Bozó, que apresentou essa lei, e essa lei visa alterar o logrador público denominado Rodovia Municipal mudar Laudelina Perpétua de Jesus para Cassiano Alves de Almeida. E o projeto recebeu parecer contrário. Por que recebeu parecer contrário? Porque existe uma legislação municipal, que é a legislação de logrador público, né? A lei 5.626/91. Ela define, quando alterar a legislação, ela prevê que tem que adotar alguns critérios, né? Então tem que seguir as regras. E quando a rua for menos de 20 anos, ela tem que ter a aprovação de 60% dos moradores da região. Então, o que acontece? O vereador Bozó, através de sua assessoria, fez um levantamento lá e pegou a assinatura de todos os fazendeiros. Só não foi em 3 empresas. Então, o número da porcentagem até supera esses 60%. Mas como não foi juntada aqui a documentação das empresas que ali ficam, né? Inclusive são empresas, por exemplo, que até presta serviço para a prefeitura, salvo engano, a Limpebrás e outra empresa lá de lixo, de entulho, né? Então, não vejo o porquê da gente, já que for, nós estamos na última sessão, encerrando o período da legislatura, votar esse projeto, porque é um trabalho do vereador Bozó e é o reconhecimento do vereador Bozó, porque ele vai estar explicando aqui a denominação, por que desse motivo da rodovia,
porque inclusive foi ele que lutou junto com o deputado Luiz Humberto, ó, deputado Lúcio, né? Deputado federal Lúcio, para arrumar os recursos para pavimentar aquela rodovia. Então, é merecida a homenagem, né? É um empenho e é um trabalho político do vereador Bozó. Então, peço aos senhores vereadores, no encaminhamento da votação, votar contra o parecer da Comissão de Legislação e Justiça e logo após votar favoravelmente ao projeto, que aí vai juntar o parecer também, se Dilba tem que se dar do parecer da outra comissão. Só o melhor juiz, inclusive os vereadores, que é da outra comissão, já também já deixaram até o parecer já pronto, caso esse parecer seja Dilbado. É só isso, presidente. Muito obrigado, vereador Carrijo. Com a palavra, vereador Eleomar Bozó. Muito obrigado, senhor presidente. Quero agradecer aqui o Carrijo pela intervenção, viu, Carrijo? Muito obrigado aí pela sua intervenção. Você sabe a causa ali, tanto que é importante, tanto que o deputado federal trabalhou para trazer esse recurso para que nós poderíamos fazer ali, e fizemos o asfalto ali daquela estrada rural de 3,5 km, foi asfaltado ali. É uma homenagem, uma justa homenagem feita ao avô do deputado, tenente Lúcio, né? Sim, eu quero pedir o apoio dos senhores vereadores para que nós possamos derrubar o parecer, votar não o parecer, e que possamos aprovar essa homenagem tão merecida ao avô do nosso deputado federal, tenente Lúcio. E não deixando, só isso não bastasse, o benefício foi muito grande, não só ali para a Igreja Batista do Evangelho Pleno, mas também para toda aquela população que mora naquela região ali, tem ali o Ser, tem outras igrejas ali também, que vai ser muito bem, estão sendo beneficiadas com essas fotos feitas ali. E ali nós fizemos um trabalho parlamentar, nós fomos nas fazendas, pegamos ali de todos os senhores proprietários as assinaturas deles para que eles autorizassem nós fazer essa troca de nome ali, essa denominação de nome de ruas ali. Nós tivemos assinatura de todo mundo. O que acontece ali é o seguinte, que aí como é uma estrada rural, é muito difícil, não tem correio. Então as pessoas ali, todas as pessoas que têm ali os seus imóveis, as suas fazendas, as suas chácaras ali, eles moram na cidade. Então as correspondências, tudo que vai para eles, vem no endereço da cidade. Então está aí comprovada a documentação, só que foi feito, algumas pessoas conseguiram colocar a documentação das próprias fazendas. Mas a grande maioria, por não ter correio ali, não ter serviço de correio, apresentaram os seus endereços aqui da cidade. Mas é uma coisa que nós temos certeza, todos concordaram e assinaram, e basta a prefeitura checar e verificar se realmente essas pessoas são proprietárias ou não. Eu tenho certeza que é de interesse do próprio prefeito Odelmo também, que pediu para que nós possamos, tivéssemos colocando ali o nome naquela rodovia. Então eu peço aqui mais uma vez o apoio de todos os senhores vereadores. Muito obrigado, senhor presidente. Devolvo a palavra. Muito obrigado, vereador Eleomar Bozó. Não havendo mais quem querer discutir, o projeto está em votação. Lembrando que o projeto teve um parecer contrário. Então, sim, é para manter o parecer. Não, é para derrubada do parecer. Vereador Adriano Zago. Não. Não. Vereador Amado Júnior. Não. Vereador Carrijo. Não. Não. Vereador Charles Charlão. Não. Não. Vereador Cleiton César. Vereador Delfino Rodrigues. Não aparecer. Não. Vereadora doutora Jussara Matsuda. Vereador Eduardo Moraes. Não. Não. Vereadora Gláucia da Saúde. Não. Não. Vereador Guilherme do Econômico. Não aparecer. Não. Vereador Eleomar Bozó. Não. Vereador Leandro Neves. Não aparecer, presidente. Não. Vereadora Elisa Prado. Não. Vereador Magu. Vereador Marcelo Cunha. Não. Não. Vereadora Miné do Glória. Vereador Misaque Lacerda. Não aparecer. Não aparecer. Vereador Presidente. Pois não. Meu querido presidente amado, meu amigo Bozó, é não parecer, meus queridos. Não ao parecer.
Parece que a vereadora Mineia, a senhora pediu a palavra, vereadora. Vereador Paulo César PC. Não aparecer. Não aparecer. Vereador professor Edilson Gracioli. Não aparecer. Não aparecer. Vereador Sargento Edinaldo. Não aparecer, presidente. Não aparecer. Vereador Sérgio do Bom Preço. Não aparecer. Não aparecer. Vereador Thiago Fernandes. Vereador Tunico. Não aparecer. Não aparecer. Vereador Valquíria Amaral. Não aparecer, presidente. Não aparecer. Vereador Wilson Pinheiro. Parecer rejeitado com 20 votos não e 6 ausências. Projeto de lei ordinária número 1520-2020, denomina de rodovia municipal Cassiano Alves de Almeida, o logradouro público que especifica e revoga a lei número 8.734, 12 de julho de 2004. Autor, vereador Eleomar Bozó. Discussão única, votação simbólica, maioria simples, pedida dispensa de leitura, aberta a discussão. Não havendo quem queira discutir, aberta a votação, os vereadores que concordam permaneçam como estão. O projeto está aprovado. Pedido aí. Eu vou suspender a sessão por 2 minutos, só para até a ata ficar pronta e já retornamos em 2 minutos. Com a palavra, a vereadora Lisa Prata. Entendeu, Lisa? A vereadora Lisa Prado vai fazer o uso da palavra, mas concordou que sua fala não entrará para a ata. Com a palavra, a vereadora Lisa Prado. Bom, eu quero fazer... Tá ouvindo bem? Tá ouvindo, presidente? Eu quero só fazer uma saudação a todos os vereadores, dizer que os vereadores que hoje estão encerrando de forma regimental essa legislatura, eu quero dizer que foi uma honra poder compartilhar do plenário com vocês, de dizer que vocês estão na história da cidade de Uberlândia. Eu sou uma pessoa, sou apaixonada pelo poder legislativo e compartilhar com todos vocês, defendendo vários projetos que foram aprovados aqui, Amado, Marcelo, inclusive Amado deixou aqui uma carta também com todos os seus projetos. Eu me comprometo, viu, Amado? Os seus projetos que vão ser arquivados de poder, tanto o seu quanto do Marcelo e de outros mais colegas aqui, de sempre citar o nome e tentar voltar com esses projetos da legislatura que vem, porque tem muitos deles eu assinei com vocês e são projetos importantes para a cidade. E espero também, Marcelo, que aquele projeto que nós fizemos da educação física como atividade essencial em tantas cidades já foi transformado em lei, então está na Comissão de Legislação e Justiça, como todos os projetos vão ser arquivados. Eu me comprometo, viu, Marcelo, de continuar lutando para que ele seja sancionado, né? Caso contrário, os outros que aqui estão de defender, de dizer que todos aqui deram uma contribuição importante para a cidade de Uberlândia. Foi uma... Viu, Tunico? Vereador Tunico, vereador Bozó, Guilherme. Essa eleição foi uma eleição atípica. É uma eleição que nós temos que perceber que a gente precisa debruçar em cima dos números e fazer uma grande avaliação.
e de dizer que cada um, na sua especificidade, faz falta para o parlamento. E como são pessoas que eu já conheço há muito tempo, eu sei que tanto o Bozó vai estar militando na sua área para defender a sua categoria, assim como o Tunico sempre defendeu também a zona rural, o Bozó em relação ao transporte público, que ele tem essa participação constante, o Guilherme como empresário está sempre antenado com as necessidades desse grupo empresarial, o vereador Wilson, que é advogado e que também tem essa contribuição importante na comissão, o vereador Magu, que é essa pessoa que tem esse trabalho maravilhoso, que é uma pessoa que contribui muito para a nossa cidade, porque ele conhece realmente a história da nossa cidade, né? E o professor Edilson, que a gente sabe da contribuição teórica que ele sempre conduziu e ajuda muito a nortear muitos debates nessa casa, vereador Adriano Zago, vereador Tiago, que contribuíram muito na oposição. Eu acho que a oposição ela é fundamental no governo para que realmente a gente possa fazer com que as nossas propostas sejam sempre questionadas. Qualquer governo sério, ele torce para que tenha uma oposição, não para ter oposição, mas quando a tem, que tenha uma oposição que contribui para a cidade, para o engrandecimento da cidade, que faz reacertar, que faz com que os grupos possam tomar outros caminhos. Então, vereador, o pastorate, sempre essa simpatia, essa educação que é permanente, além de ser um homem de fé, essa pessoa que está sempre de bom humor. Então, o vereador PC, o vereador Delfino, a vereadora Mineia, que é essa grande guerreira, a vereadora Mineia, o vereador PC, que tem uma luta tanto na área de proteção animal como da educação também. Então, são pessoas que o vereador Delfino, na área de habitação, meu amigo, locutor e jornalista, o vereador Isaac Lacerda, esse vereador que sempre foi um grande lutador para que a gente pudesse ter aí uma cidade que realmente saiba que tem um vereador ligado com os movimentos populares, com as associações, com as igrejas. O vereador Isaac foi sempre esse vereador. Então, assim, eu acho que eu não esqueci nenhum vereador, né, Marcelo? Eu acho que eu não esqueci. Eu acho que todos vocês, com certeza, vão contribuir muito. Eu espero poder estar aqui nessa casa, como sempre, esse elo também, de apresentar as propostas, de continuar defendendo as propostas de vocês. São propostas boas para a cidade, e que às vezes não deu tempo, então o que eu puder fazer, vou estar sempre registrando o nome de todos vocês. Eu deixei aqui um abraço especial à vereadora Jussara, né? A vereadora Jussara, que é essa mulher sensível, que é essa mulher que defende tanto a saúde. Então, pode ter certeza que todos vocês vão fazer muita falta. Né? Então, deixo aqui o meu abraço, meus cumprimentos e meus desejos de todos vocês que têm essa ligação forte com a cidade, sempre vão continuar na luta. Eu já perdi a eleição, sei que não é fácil, e voltar a essa casa foi uma honra muito grande. Eu tenho que agradecer a Deus, agradecer a população, porque foi uma eleição atípica. Eu fiz uma eleição limpa, uma eleição difícil, uma eleição que com certeza aconteceu com vocês também. Quando a gente não tem o recurso necessário para fazer uma campanha numa cidade desse tamanho, realmente não é fácil. Então, é por Deus, é pelos eleitores que realmente confirmaram o nosso trabalho e honrou com o seu voto. Então, pode ter certeza que eu vou lutar nessa casa para resgatar e essa credibilidade no parlamento, para que a gente possa realmente ter uma Câmara Municipal que dê condições de ter um vereador que procure estar sempre ligado aos movimentos, às entidades, à população, aos bairros, fazendo com que realmente a gente possa reestruturar e fazer um trabalho que realmente possa engrandecer o nosso povo. Só. Muito obrigado, vereadora Elisa Prado. Antes de aprovar a ata, nós vamos suspender a sessão por um minutinho aqui para entregar um diploma de honra ao mérito ao nosso vereador. E um título cidadão também do vereador Eleomar Bozó.
Voltamos à sessão. Gostaria de parabenizar mais uma vez o vereador Guilherme do Econômico pelo diploma de honra ao mérito e o vereador Eliomar Bozó, cidadão uberlandense, a partir de agora. Resumo da ata da 10ª reunião do 11º período da 4ª sessão ordinária, realizada em 14 de dezembro de 2020, segunda-feira. Peço ao vereador e ordenador de despesa, Sérgio do Bom Preto, que faça a leitura da ata. Resumo da ata da 10ª reunião do 9º período da 4ª sessão ordinária, realizada em 14 de dezembro de 2020, segunda-feira. Componentes da mesa, presente Ronaldo Tanus, primeiro vice-presidente, vereador Antônio Carrijo, segundo vice-presidente, vereador Leandro Neves, vice-presidente, vereador Pastor Acha Carvalho, secretário Bom Preço, segundo secretário, Sargento Edinaldo. A abertura ao 14º dia do mês de dezembro de 2020, segunda-feira. O presidente da Câmara, Ronaldo Tanus, declarou-se aberta a presente reunião realizada virtualmente de acordo com a resolução 124/2020. Fez a leitura bíblica do dia e convidou todos os presentes para ouvir o hino nacional brasileiro. Ordem do dia. Foram aprovadas as atas da 9ª reunião, da 11º período da 4ª sessão ordinária e da 1ª reunião do 7º período da 4ª sessão ordinária. Foi aprovada pelo plenário inclusão na pauta o projeto de lei de número 1520/2020, que denomina-se de rua, denomina-se de Rodovia Municipal Cassiano Alves de Almeida, homologador público especifica, e revoga a lei de número 8.734, de 12 de julho de 2004, de autoria do vereador Eliomar Bozó. Projeto de discussão foi rejeitado, parecer contrário ao projeto de lei de número 1520/2020, que denomina-se de Rodovia Municipal Cassiano Alves de Almeida, o logador público especifica. E revoga a lei de número 8.734, de 12 de julho de 2004. De autoria do vereador Eliomar Bozó, aprovado por maioria simples, simbólica, o presidente Ronaldo Tanus agradeceu a presença de todos e encerrou a presente reunião, da qual mandou lavar esta ata, que foi lida e aprovada e será por mim assinada, transcrita nos canais da Câmara Municipal em resumo. Presidente Ronaldo Tanus, primeiro secretário, vereador Sérgio Bom Preço. Vou assinar aqui para nós entregar. Aqui já chegou. Muito obrigado, vereador Sérgio do Bom Preço. Os vereadores que concordam permaneçam como estão. Está aprovado. Nada mais havendo em pauta, encerra essa sessão, a última sessão do ano. E, novamente, gostaria de agradecer a todos os 26 colegas, parceiros aí, durante esse ano aí de 2020. Muito obrigado a todos, um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo para toda a família de vocês. Bom, fiquem com Deus, foi um grande prazer trabalhar com vocês durante esse ano. Valeu, meu amigão. Valeu. Obrigado. Valeu. O povo tem pressa, nós só temos hoje, presidente. Aí, Valquirão, queridão, amigo. Thank you.
Thank you.